Thank you.
Thank you.
Boa tarde a todos. Eu me chamo Christian da Silva, eu sou professor aqui da UDESC de Laguna desde o ano de 2019, quando eu ingressei no mês de janeiro, e desde então estou lagunense. Sou carioca, morei um tempo na Bahia e agora minha moradia é Laguna. Eu estou muito feliz com este evento de inauguração do nosso herbário. Eu acredito que talvez muitos que estão aqui foram convidados ainda não conheçam esse tipo de coleção. E o objetivo desse evento é justamente este. Além de apresentar a nossa coleção recém-criada a todo o público, a toda a comunidade científica, a comunidade extra-acadêmica também, nós iremos trazer algumas informações para explicar a todos o que é um herbário, para que serve. E para isso, além da minha explanação sobre o nosso herbário Nita Garibaldi, teremos também quatro apresentações de palestrantes que são grandes botânicos do Brasil. Esses palestrantes, eu irei apresentá-los
logo que nós começarmos cada uma das apresentações. E nesse momento eu cumprimento mais uma vez a todos que estão aqui presentes. Já gostaria de antemão agradecer a presença de todos vocês que dispuseram um pouquinho do seu tempo para compartilhar nessa cerimônia. E também cumprimento a todos que estão em casa nos assistindo. Nós estamos fazendo um evento híbrido pela primeira vez aqui na UDESC. É um evento experimental. A gente provavelmente pode até ter algum tipo de transtorno. Me peço a compreensão de vocês caso aconteça, mas a gente vai resolver. Então vamos começar. Para que nós possamos fazer a abertura do evento, eu gostaria de convidar algumas pessoas para virem até aqui ao palco e, em seguida, a gente, depois de umas palavras iniciais, começaremos as apresentações. Então, em primeiro lugar, eu gostaria de convidar o representante da nossa reitoria da UDESC, que é o professor doutor Maico Moraes Nunes, nosso pró-reitor de extensão. Por gentileza, pró-reitor. Pode ficar à vontade. Em seguida, convido a nossa diretora-geral aqui do Centro de Educação Superior da Região Sul, da UDESC, nossa UDESC Laguna, professora doutora Patrícia Esther Sunier. Convido também Vossa Excelência, Prefeito de Laguna, senhor Samir Amar. Gostaria de convidar também os representantes das nossas secretarias que estão aqui presentes, o nosso secretário de Turismo, senhor José Melo, uma perguntinha, temos alguém da Secretaria de Educação presente? Não? Quem gostaria de representar a Secretaria de Agricultura e Pesca? Maluce, por favor. Da Fundação de Cultura? Leonardo se encontra? Não? Como representante da Fundação Lagunense do Meio Ambiente, eu gostaria de convidar o Rafael Giassi, o advogado da Flama. Esperamos que em breve o presidente, senhor Ailton, também possa comparecer, está com um compromisso. E o doutor Rafael Giassi, ele também está representando o Conselho Municipal do Meio Ambiente, Condema, ele é vice-presidente. Representante do IFAM se encontra? Não? Representante da Polícia Militar Ambiental, Subtenente Aguinaldo Pereira, por favor. E representante do Instituto Cultural Avenida Garibaldi, doutor Adilson Cadorim, por gentileza. Temos representação da UEL? Não? Certo. Então, agradeço a todos que puderam subir aqui para compor a mesa. E eu gostaria de passar, então, a palavra, primeiramente, ao nosso representante da reitoria, o professor Dr. Maico Moraes, para explicar um pouquinho para vocês a questão da dinâmica aqui. Nós estamos sem microfone e sem fio, e aí eu pedirei a vocês que venham até o público, por gentileza. Fiquem à vontade, é totalmente livre a fala de vocês, por gentileza. Boa tarde a todos e a todas que estão aqui nesse auditório do SESI, da UDESC Laguna, bem como, né, os que nos acompanham pelo YouTube da nossa universidade. É com muita satisfação poder estar aqui representando o nosso reitor, professor João Vareta, num evento em que se consolida ainda mais a participação dessa nossa comunidade, com muitos orgulhos, para ser uma das nossas centros de ensino superior, nosso centro de excelência, não somente na consecução do ensino, propriamente dito, mas sim na interação, na prestação de serviço, na geração de conhecimento, na validação
do que realmente se faz aqui dentro. A UDESC tem uma trajetória, foi construída com o ideal há mais de 50 anos atrás, de promover o desenvolvimento da sociedade, e aqui, nesse herbário, que tem todo um simbolismo, né, professor Pandorim, no sentido de resgatar a história, né, e colocando realmente, valorizando o que, Laguna, né, representa para o povo catarinense, para a sociedade como um todo. Também gostaria, então, de deixar uma mensagem de fortalecimento desse herbário, cumprimentando a todos aqui que foram nominados, em especial o prefeito de Laguna, que como é de costume desde a universidade que se instalou, a prefeitura tem sido, né, um órgão fundamental na consolidação da nossa unidade aqui. Cumprimentar também a nossa diretora-geral, a professora Patrícia Sonier, que está, né, enfrentando algo diverso, que é a pandemia, dentro da unidade de ensino superior. E ao cumprimentar os dois, sim, com todos aqui nominados, devidamente cumprimentados pelo reitor da universidade, assim que eu faço em nome dele, dizer, né, que nós estamos, dentro da universidade como um todo, fazendo uma série de tratativas para, no ano que vem, fazer, né, passando isso em primeira mão, acho que é fundamental pelo momento aqui, uma consolidação de um título de doutor honoris causa, né, ao grande botânico, né, que é catarinense de nascimento, que também, assim como o Itagaribaldi, marcaram a trajetória, que foi o Fritz Miller. Né? E eu acredito que o SERES, né, dentro dessas tratativas que a universidade irá se comprometer ao fazer esse reconhecimento, obviamente, isso é tudo coletivo, né, o Conselho Universitário deverá encaminhar essa matéria para esse ar, será, né, fazer um roteiro de apresentações do acervo da Fundação Fritz Miller. Né? Eu já, se me colocarem, né, se a nossa diretora autorizar, colocaria o SERES no roteiro dessas visitações. Né? Eu acho que será de grande valia, né, as pessoas que visitam o SERES, as crianças que podem vir ao SERES, como agora poderão vir ao herbário também, ter essa consolidação, né, do que tem um curso de biologia, né, tem pessoas na área, de realmente fazer com que cresça, né, em reconhecimento, em não só científico, né, mas comunitário, dessa unidade da UDESC aqui na região, né, do sul catarinense, vamos dizer assim, que muito bem representa. No mais, acredito, né, não vi ainda o herbário, li um pouco a respeito do que vocês colocaram, mas não tenho dúvida que será, né, algo delimitador, né, antes e após a construção e a consecução disso, no sentido de realmente aproximar cada vez mais as crianças da universidade. E isso nos dá, né, um horizonte realmente de colocar a UDESC e a Laguna como centro de referência para a formação dos jovens, né, dentro do universo acadêmico. No mais, vida longa ao herbário Anita Garibaldi. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Dr. Maico, pelas palavras. Eu cometi uma gafe, pedi peço perdão, esqueci de convidar uma pessoa, por favor, dona Elizabeth Remo, da EPAGRE, por gentileza. Venha representar também a instituição convidada. Perdão, gente, eu sou novo nessas formalidades, né? Estou um pouco nervoso também. Acabei esquecendo. Desculpa, dona Beth. Em seguida, enquanto a dona Beth nos acompanha para compor a mesa, eu gostaria também de convidar a nossa diretora-geral, a professora Patrícia Sonier, para proferir algumas palavras.
boa tarde a todos. Eu gostaria de dar as boas-vindas nesse evento que, para mim, tem uma importância muito grande. Né? Então, como bióloga e como tendo tido toda a minha formação, né, uma parte dentro de um herbário, uma coisa que me agrada muito, que foi muito importante na minha vida, eu fico muito feliz de estar aqui nesse momento fazendo essa inauguração. Porque esse evento, ele só reúne amigos. Eu vejo aqui amigos e aqui eu só vejo parceiros, né, de vários projetos, de várias iniciativas, né? Então, me sinto em casa, digamos assim, com todos vocês. E o que o herbário também significa para a gente, tendo essa homenagem à Anita Garibaldi, né? Que é muito... Até meu cachorrinho se chama Anita, acho que tudo que a gente faz aqui em Laguna, a gente acaba chamando de Anita, né? E o mais importante de tudo é que a planta número 001 é o Butia catarinense, né? O Butia catarinense, que é a planta símbolo aqui do município de Laguna, né? Que ela é importante em termos botânicos, em termos ecológicos, em termos de ocupação, de preservação, né? Mas ela é muito importante também pelas pessoas que utilizam essa planta de diversas formas, né? Então, fiquei muito feliz quando o Cristiano disse que a 001 era o Butia catarinensis. Realmente, isso me encheu de prazer. E o herbário, a gente pensa que é uma coleção, né? Uma coleção de plantas secas, né? Mas é muito mais do que isso, né? O herbário, ele conta a história do município, ele conta a história da gente, né? Ele é um registro para o futuro, né, de como é a situação aqui hoje, como são as plantas hoje, né, e que vai nos permitir, em um mundo de grandes mudanças e grandes mudanças climáticas, né, para que a gente tenha um registro hoje e saiba como isso vai se modificando. O Christian é um botânico apaixonado, daqueles que a gente vê poucas vezes na vida, né, é um sistemata do mais, da mais pura linha, né, e ele realmente é apaixonado pelo que faz, né? Em pouco tempo que ele está aqui, ele já conseguiu fazer levantamentos florísticos impressionantes aqui de Laguna. Ele já fez, principalmente na Orla do Mato Grosso, né? Com o número de espécies que ele descreveu, né? Então, eu fico muito feliz, Cristiano, de você estar aqui com a gente, de todo o trabalho que você tem feito, né? Você realmente só tem nos trazido alegria e orgulho, né? E eu te parabenizo por esse evento. Tá bom? Muito obrigada. Aí não é justo, né, professor? Eu preciso conseguir falar. Muito obrigado, professor, pelas palavras. Fiquei emocionado mesmo. Muito obrigado. O que eu faço realmente é sempre feito com muito amor e com muito carinho e com prazer. Nunca é um sacrifício. Eu gostaria de convidar também nosso prefeito, senhor... Samir, eu fiquei nervoso. Né? A senhora Patrícia me deixou nervoso. Por favor, Vossa Excelência, Samir Amaro. O nome da senhora é muito longo, não consigo falar inteiro. Está ótimo assim, Cristian. Parabéns, Cristian, então, pelo empenho, pela dedicação. Né? Hoje estamos aqui coroando, né? Celebrando um momento importante. Parabéns a Patrícia, ao Michael, né? Todos envolvidos nesse projeto, e eu tenho certeza que é mais um ato de resistência que nós temos, né? Mostrando que dá para a gente ser parceiro, né, no meio ambiente em que a gente vive, dá para conviver em harmonia, desde que a gente dê atenção suficiente a ele. Então, parabéns, né? Parabéns. Como a Patrícia falou, a professora, você é um apaixonado pelo que faz, e pode ter certeza, quando a gente põe a paixão da gente para funcionar, não existe resistência que aguente. Então, por isso que nós estamos aqui hoje, eu tenho certeza, pelo teu empenho, pela tua paixão, pelo teu entusiasmo naquilo que tu acredita. É isso que nos move, é isso que faz a diferença no mundo que a gente vive, é a paixão por aquilo que a gente faz. O quanto de paixão a gente se dedica àquilo que a gente está fazendo. Então, nada mais do que me cabe como gestor do município agradecer esse empenho, né, esse legado que, com certeza, né, nós vamos ter daqui para diante, para poder mostrar aos nossos filhos, aos nossos netos. Quando a professora estava e o Michael estava proferindo as palavras dele,
eu me lembrei da minha infância, foi lá em Lau Miller, uma cidade pequena, e naquela época praticamente o remédio era quase inacessível, e lá no fundo da casa, onde tinha uma pequena dispensa, então lá sempre existia as garrafas lá com mastruz, com, né, com sei lá mais o que tinha lá dentro daquelas ervas, e que era impossível, né, para os meus avós não ter esse produto na dispensa. Né? Era uma questão praticamente que eles acreditavam, então, com certeza, né, algum bem aquilo lá se transformava na vida deles. E a minha infância foi essa, né? Creio que alguns que estão aqui também foi assim. E eu, né, me sinto agora da nostalgia, né, daquele tempo em que eu vivi isso, né, eu vivi e fui produto disso, desse tempo, né, onde o médico, então, o médico era um ser quase que extraterrestre, né, a gente não tinha acesso nunca, né, agora, o que a gente tinha acesso dentro das nossas casas eram realmente esses produtos, né, através da fitomedicina, né, que hoje está tão badalado e com certeza, benefícios são inúmeros, né? E com o tempo e com estudos, né, com pesquisas, eu tenho certeza que nós vamos conseguir descobrir ainda muita coisa que a medicina natural tem a nos oferecer, a medicina alternativa. Né? Então, eu só tenho a parabenizar por esse evento, né, a todos que estão aqui. Parte da minha equipe que foi nominada não está aqui porque está em Brasília, né? Eu tenho certeza que eles gostariam de estar todos aqui, como tem alguns aqui da minha equipe aqui, que eu agradeço a cada um deles também, né, por estar aqui. Isso é a nossa diversidade, o mundo, né, o mundo para nós, como gestor, muda. Né, em meia hora a gente está falando sobre construção, mais meia hora sobre fluxo de água, né, meia hora depois nós estamos falando, né, sobre um herbário. Isso é bom, né, porque... acredito que são esses pontos todos que se juntando para formar esse grande quebra-cabeça que é a nossa humanidade, que a gente conhece, que a gente quer deixar como legado todos esses benefícios. Então, parabéns a todos vocês pelo empenho, por estarmos aqui hoje, né, uma tarde inédita para a Laguna. Obrigado pela parceria, professora, obrigado, Marcos. Acredito que esse momento aqui, né, vai ser eternizado, não acredito que é um ponto importante da nossa história aqui na Laguna. Agradeço vocês por ter escolhido Laguna, por acreditar em Laguna, pela parceria que nos tem mantido, e essa parceria ainda tem muitos frutos ainda para nos dar, ok? Então, obrigado a todos. Obrigado. Eu estou curioso para ver esse herbário, tá? Muito obrigado. Muito obrigado, senhor prefeito. E, neste momento, eu gostaria de deixar livre a palavra para quem mais quiser se manifestar. Mais alguém gostaria de falar algumas palavras? Bom, então, nesse caso, não tendo mais alguém para se manifestar, eu vou explicar inicialmente, né, como que vai funcionar essa dinâmica, por ser um evento híbrido. Vocês vão assistir daqui da nossa plateia, transmitido aqui no nosso telão. Então, eu peço a vocês, por gentileza, que voltem aos seus lugares, no auditório. E quem está nos acompanhando em casa vai poder assistir através da transmissão. Já está assistindo, né? Através da transmissão. E os nossos palestrantes também já estão a postos, aguardando o seu momento. Nesse momento, então, peço ao meu aluno que está aqui ajudando, eu preciso já de antemão agradecê-lo, Vitor, todos os demais alunos, agradecerei, por estar ajudando na moderação do evento. Vitor, por gentileza, coloque a minha apresentação sobre o herbário lá, que eu vou pegar o passador de slides. Pronto, muito obrigado, meu querido. Perfeito. Todo mundo em casa está vendo direitinho? Foi, meu querido. Ah, sim, é verdade. Tem uma das duas. O senhor pode pagar? Eu acho que é a primeira do lado direito. Veja, por favor. Não, deve ser a outra. Faz um teste, por gentileza. Aqui embaixo. Isso, perfeito.
Tá ótimo para vocês, gente, para ver agora? Ok. Então, como eu havia mencionado, nós vamos começar então a rodada de apresentações com a minha, onde eu irei apresentar o herbário Anita Garibaldi a vocês, que é a nossa mais nova coleção científica, não só de plantas, mas como também de algas, fungos e líquens. A primeira pergunta que vocês devem ter se feito quando receberem esse convite é: o que é um herbário? O herbário, em palavras mais simples, seria uma coleção científica, uma coleção científica onde estão armazenadas plantas e grupos relacionados que são estudados no universo da botânica. Então, não só plantas, mas algas, fungos e líquens também. Como vocês podem perceber através dessa imagem, este é um herbário bem grande, na verdade, isso é apenas um pequeno pedacinho dele. Esse é o herbário do Smithsonian, é uma instituição que fica em Washington, Nova York, que eu e a professora Cristiane já iria apresentar, tivemos a oportunidade de visitar. Para quem não está fazendo o link, já assistiu o filme Uma Noite no Museu, onde os bichos ganham vida, é lá. Então, essa instituição, percebam, ela é bem grande, isso é só um pedaço dela. E vocês podem ver... Opa, falhou. Voltou. Vocês podem perceber que em cima dessa bancada central há um monte de materiais. Uns estão com uma cartolina embaixo, outros estão em caixas. Eu irei explicar para vocês o que isso representa. Para que uma amostra seja preservada, uma amostra de todos esses grupos, é necessário que elas passem por técnicas de processamento e também tenham um armazenamento adequado. Então, eu vou explicar como que isso funciona. Outra pergunta muito importante é: qual a utilidade dessa coleção? Para que servem os herbários? Os herbários têm muitas utilidades. Para vocês terem ideia, uma pesquisadora recém-falecida desse instituto, que eu acabei de mencionar, o Smithsonian, que era a doutora Vic Funk, ela listou em 2003, num trabalho, 72 usos, pelo menos, de uma coleção de herbários. Depois ela expandiu isso, chegou a mais de 100 usos. Muitos deles são científicos, mas não necessariamente apenas ligados à área da pesquisa. Então, os herbários basicamente servem principalmente para armazenar essas amostras de algas, plantas, fungos e líquens que são coletadas para vários tipos de estudos. Além disso, com essas amostras depositadas, conferidas por especialistas e devidamente identificadas, nós conseguimos ter amostras confiáveis para realizar a identificação de outras espécies que, porventura, a gente colete e ainda não saiba que espécie é, qual família é, qual gênero é. Então, através de comparação com esses materiais que estão no herbário, é possível fazer isso. Também é uma fonte inesgotável de informações sobre a flora, ou seja, o conjunto de plantas de uma região, e a funga, né, que é o conjunto de fungos e líquens de uma área. Então, a partir do momento que a gente instala um herbário aqui, a tendência é que os estudos dessa área tenham um alavancamento. Muitas pessoas, muitos pesquisadores venham visitar nossa área, cada vez mais pesquisas sejam realizadas e todos esses materiais vão parar na coleção. Então, daqui a um tempo, o nosso panorama do conhecimento da flora de laguna hoje, que está representado por apenas um único trabalho publicado por um famoso botânico catarinense, que era o padre Raulino Heitz, um trabalho de 1961, vire um mundo de informações. Então, hoje a gente conhece apenas uma ínfima parcela do que nós temos dessa rica biodiversidade de laguna. Daqui a um tempo, provavelmente, teremos um conhecimento muito mais completo. Também, a partir dessas amostras, podemos obter dados variados. É possível observar a morfologia desses materiais. Através das anotações feitas pelos pesquisadores, é possível verificar relações ecológicas dessas plantas com outras plantas, com os animais, com o ambiente onde elas vivem. Então, é possível extrair também dados da distribuição dessas espécies, ou seja, onde elas estão na natureza e por aí vai. Realmente são muitos os usos. E todos esses materiais dão suporte a diversos tipos de estudos na área da botânica e em outras áreas também. Então, na área da taxonomia, na área da anatomia, filogenia, fitoquímica, filogenia, a gente pode botar essa lista aí tranquilamente como uma longa lista de áreas que necessitam do conhecimento das plantas e, invariavelmente, precisam de materiais testemunhos, né?
ou de verificar ou obter amostras nessas coleções. E também é um local muito importante de formação de recursos humanos. Então, os novos biólogos, novos engenheiros florestais, novos agrônomos, durante a sua formação, precisam aprender técnicas de coleta, preservação de material, como identificar, e o herbário é esse tipo de coleção que dá esse suporte. Além da questão da educação ambiental, que é extremamente importante e que a gente vem prezando muito aqui no município desde que começamos as nossas ações. Quem acompanha nossa rede social do Laboratório de Botânica, aqui da UDESC Laguna, que é o laboratório que eu também coordeno, no Instagram, já deve ter visto nossas postagens sobre ações de extensão junto a eventos de surf, plantios de árvore e várias outras coisas. Estamos sempre nos esforçando para conseguir atender a todos os pedidos que chegam e também criar novas oportunidades. E como esses herbários surgiram? Né? Da onde veio essa história de coletar as plantas e depositar nessas coleções? Essa história é um pouco antiga e ela volta ao século XVI. E, curiosamente, por um botânico e médico, porque naquela época quase todo mundo que estudava plantas era também doutor, era médico. Né? E esse botânico, Luca Guini, ele nasceu em 1490, viveu até 1556, e ao longo da sua carreira ele se tornou professor da Universidade de Bolonha, na Itália. E ele foi o primeiro, pelo menos é o que nós temos registro na história, a fazer esse tipo de técnica, que consiste em pegar uma planta inteira, um fragmento dela, prensar usando papel e algumas outras estruturas rígidas e desidratar esse material para que ele fique preservado. É como as crianças brincam, às vezes, de botar um pedacinho de planta no caderno e apertar, a água sai e aquela plantinha fica preservada. Daqui a 20, 30 anos, você abre, a planta está ali inteirinha. Neste caso, pode durar centenas de anos. Na verdade, não existe uma data de validade para um material preservado assim e depende muito mais do próprio processamento em si, pelo qual ele passou, e também da forma como ele está sendo preservado. Então, o Luca Guini foi o primeiro a fazer esse tipo de técnica e depois que ele secava esses pedaços de plantas, ele então montava essas plantinhas, colando elas em páginas de livro. E esses livros é que, naquela época, passaram a ser conhecidos como os jardins mortos. É uma palavra um pouco pesada, mas faz alusão à questão das plantas não estarem mais vivas. Né? Elas foram desidratadas e agora estão devidamente, até como se fosse uma múmia, vamos dizer assim. Né? A planta, ao perder a água, ela consegue manter as suas características. Então, eles iam montando essas plantas nesses livros, só que manusear um livro para um material como esse seco tem desvantagens, né? Ele vai quebrando com o tempo, não é muito fácil, inclusive, de estudar. Então, isso permaneceu durante um tempo sendo feito, principalmente por botânicos europeus, mas o famoso Linneu, todo mundo deve conhecer, né? Não é o Linneu da grande família, mas sim o Linneu, o botânico suíço, que viveu no século XVIII e que é considerado o pai da taxonomia. Linneu, além das suas inúmeras obras, né, dentro da área da biodiversidade, com descrições de espécies de animais, de plantas, de fungos, vários outros organismos, ele também deu uma contribuição importante na história dos herbários. Porque ele percebeu naquela época que essa técnica de botar no livro não era muito legal. E aí ele propôs, nessa obra publicada em 1751, que se chama Filosofia Botânica, que as amostras fossem fixadas em folhas individuais, em vez de num livro tudo juntinho. E sugeriu que essas amostras ficassem guardadas em armários apropriados, empilhadinhas, para que fosse fácil o manuseio e o estudo delas. Então, Linneu mudou este hábito, né, de construir esses livros e sugeriu talvez a primeira configuração do herbário que a gente utiliza até os dias de hoje, que é essa configuração na qual nós continuamos fazendo a técnica de preservação das amostras, fixando elas em um papel e vamos armazenando em armários como esse que vocês veem. Isso é uma imagem do Herbário Nacional do Equador. E que amostras são essas? Uma amostra de planta no herbário, a maioria das amostras acabam se tornando essicadas. Uma essicada é uma coisa muito simples, gente. Nada mais é do que o
a planta, seja uma planta inteira ou um fragmento dela, que foi coletada e passou pelo processo de hemolização, já explicarei adiante, que é fixada em uma cartolina de tamanho pré-definido, que é o tamanho A3, para quem entende de impressão. E essa cartolina chama-se camisa, usualmente no embalo. Então, a planta é fixada na camisa, nessa cartolina, e todos os dados referentes dessa planta que foram obtidos durante o momento da coleta vão para uma etiqueta que é fixada no canto inferior direito dessa cartolina. Então, basicamente, isto é uma SCAPA. Bem simples, é uma planta fixada no papel, contendo os dados referentes à coleta. Existem alguns herbários também que utilizam mais uma folha extra que vai encobrir esse carta, que chama-se saia, né, no popular, como se a saia vestisse o material. É uma forma de o manuseio não causar danos, né, porque uma planta fica em cima da outra, você puxa e pode arrebentar o que está embaixo. Embora o custo torne-se mais elevado e a quantidade de espaço necessária também é maior. Mas vocês devem estar pensando, né, como é que a gente faz isso? Né? O pessoal não deve levar um diário para o campo, né, abrir o diário, pegar um pedacinho da planta e colocar. Não é isso que a gente faz. Primeiro, o trabalho do biólogo, do botânico, qualquer outro profissional que vai habitar uma planta, começa na natureza. Então, na natureza, com um exemplo aqui de uma imagem da nossa bela área de Restinga, do Cabo de Santa Marta, Laguna, o botânico vai fazer sua expedição de campo e vai identificar quais são as amostras que ele quer coletar. A partir do momento, opa, isso é uma coisa importante, coletar é preciso ter licença dos órgãos competentes, então tem que ter licença de semibio, do órgão municipal, estadual, isso é muito importante. E aí, a partir do momento que o botânico encontra o material que quer coletar, ele vai usar algumas ferramentas básicas, tesoura de poda, pazinha de jardim, dependendo do material, vai coletar ou a planta inteira ou um pedaço dela, e vai proceder à anotação das características que não serão possíveis de serem vistas naquele pedaço de material. Então, se você vai ao campo e encontra uma árvore, e a árvore tem 10 metros de altura, você não monta ela numa cartolina 3. O que a gente faz? Pega um pedacinho representativo, e este pedaço a gente vai preservar. O restante a gente anota. Ah, era uma árvore, tinha tanto de altura, as cores que podem se perder no processo eram assim, assim. E essas anotações vão parar naquela etiqueta que eu mostrei para vocês. Então, depois que anotou todo esse material, a gente passa para uma parte importante, que é a prensagem. Para prensar o material, é muito simples. Precisamos de papelões e jornais. E depois precisaremos também de grades de madeira. Faremos sanduíches com esse material. Então, o fragmento da planta coletada será colocado entre folhas de jornal e será protegido em cima e embaixo com folhas de papelão. A gente vai montando esse sanduíche, papelão, jornal, planta, papelão, jornal, planta, até completar as amostras coletadas de interesse, e em seguida a gente monta essa prensa colocando as grades de madeira nas extremidades, usando cordas para apertar, por isso a prensagem. Tem que apertar mesmo, porque a ideia é, se o material vai perder umidade, imaginem o que acontece com as folhas das árvores que caem no quintal de vocês. Elas vão, ó, encolhendo-se. Então, para o material permanecer bonito, para ser não bonito, né, permanecer com as características necessárias para que a gente consiga estudar, a gente prensa, para que quando ele seque, ele permaneça lá, bonitinho. Então, depois que essa prensa está montada, aí a gente coloca numa estufa. Pode ser elétrica, lâmpada, gás, não importa. O importante é ter uma temperatura um pouco alta para que a água saia mais rapidamente do material. Então, depois que o material está seco, aí vem a etapa da montagem. Com esse material seco, a gente vai fixar na camisa, na cartolina, depois vai colar a etiqueta e, em seguida, está pronta a nossa SCAPA. Viram como é um processo bastante simples? Porém, não é um processo banal, deve ser feito com muito cuidado. Tem que se ter um conhecimento técnico grande para saber como coletar, o que anotar. Tá? E isso são detalhes que a gente pode conversar depois. É importante mencionar que na UDESC nós temos um outro herbário além do Anita Garibaldi. Tá? Esse é o segundo que está sendo criado, que é o herbário LUSC. Tá? Essa é a sigla do herbário que fica na UDESC CAB, em Lages. E quem é responsável por essa coleção é a professora doutora Roseli Bortoluzzi. Eles criaram esse herbário em 2006 e formalizaram na UDESC
em 2011. Portanto, já tem 20 anos, né, que essa coleção, desculpa, já tem 10 anos que essa coleção está funcional. E ele já tem cerca de 11 mil amostras de plantas lá no bairro do CAP. Então, percebam que ele já tem uma infraestrutura bacana. E qual que é o enfoque do LUSC? É a Serra Catarinense. Então, eles coletam principalmente naquela região do Planalto. Então, vamos ao herbário Anitta Garibaldi, que é o herbário Lai. O herbário Anitta Garibaldi recebeu esse nome, como a professora Patrícia Sumia comentou, como uma homenagem a esta, que é uma figura histórica, uma figura ilustre, né, e muito importante para a história da cidade, para a cultura da cidade, que é Anitta Garibaldi. Ela nasceu aqui em Laguna, esteve envolvida com a Revolução Farroupilha, também com o processo de unificação da Itália, lutou ao lado do seu esposo, Giuseppe Garibaldi, e acabou parecendo muito jovem. Como ela é uma figura muito importante aqui da cidade, nós achamos que seria mais do que justo nomear esse herbário em homenagem a ela. Além disso, percebam que todo herbário tem uma sigla padrão e o nosso é a sigla LAG, que é o nome da nossa cidade, Laguna. Eu consegui que essa sigla estivesse disponível porque é uma sigla única. Nenhum herbário do mundo pode ser chamado de LAG daqui em diante. Então, uma dupla homenagem, vem uma tripla agora, porque a nossa planta símbolo, como foi comentado, é a Lutiá, né? A planta que é endêmica aqui do sul de Santa Catarina, ali do norte do Rio Grande do Sul, e exclusiva de áreas de restinga, são essas vegetações nessas áreas de planície costeira junto ao mar. É uma espécie super importante aqui. Então, nós pedimos ao ilustrador científico que reside em Salvador, na Bahia, para fazer esse desenho belíssimo, e ele compõe a nossa logomarca. O nosso herbário, ele teve o seu início em 2019, em setembro, com o cadastro no Índice Herbariório, que é o repositório global dos herbários. Fica no Jardim Botânico de Nova York. Em seguida, logo no mesmo mês, eu já entrei em contato com o pessoal do Jardim Botânico do Rio de Janeiro para que a nossa coleção pudesse utilizar o sistema Jabot, que nada mais é do que uma plataforma online que foi desenvolvida pelo pessoal do Jardim Botânico, que permite com que os herbários insiram os seus dados, cadastrem suas amostras e automaticamente elas vão para a internet. Ou seja, ciência democrática, né? Os nossos dados estão disponíveis para qualquer pessoa do planeta inteiro. Entrou o endereço do LAG, do Jabot, vocês podem consultar toda a nossa coleção. A princípio, estamos alimentando aos poucos, porque a coleção é muito nova, ainda estamos enfrentando a pandemia, mas já temos alguns dados disponíveis e em breve também imagens do nosso material, que pode ser consultado por qualquer pessoa. E, dando um salto, agora em 2021, a gente fez mais alguns procedimentos formais, aqui na UDESC, principalmente, para que ele virasse um laboratório, né? Então virou o Laboratório Herbário Anitta Garibaldi. E também fizemos o cadastramento da coleção na Rede Brasileira de Herbários, que é a rede ligada à Sociedade Botânica do Brasil, que junta todas as coleções do nosso país, como vai ser explicado um pouco mais à frente. E em novembro de 2021, a gente finalizou esse processo de cadastramentos a diversos órgãos, adicionando a nossa coleção ao IMCT, o Herbário Virtual da Flora e dos Fungos, que é ligado ao Ministério do Meio Ambiente, e que tem uma plataforma chamada Species Link, que reúne dados das coleções biológicas do Brasil, não só de plantas, mas de animais, micro-organismos. Então, esse é um outro sistema online, além do Jabot, que tem os herbários brasileiros. Então, nós estamos cadastrados em ambos. E o objetivo do LAG é funcionar justamente como depositório dessas amostras de plantas, algas, fungos e líquens, tendo um enfoque na flora e na fauna da região sul-catarinense. A nossa equipe é constituída por mim, que sou o curador do herbário, e também pela professora doutora Cristiane Snack, que está aqui na frente. Vitor, com gentileza, mostra a professora Cristiane. Ela não gosta muito de aparecer em câmera, mas é uma opção. A professora Cristiane, também é professora aqui da UDESC, sua colaboradora, voluntária do nosso laboratório, e ela está na função de vice-curadora da coleção. Somos nós dois que conseguimos resolver todo o funcionamento do herbário, junto com essa equipe maravilhosa de lindos e belos e belas alunos e alunas que dão apoio para a gente diariamente, mesmo com pandemia, longe de suas famílias, sem ter aquele contato, todos estão aqui. Como vocês podem ver no auditório, todo mundo com essas camisetinhas branquinhas, mostra ali, Vitor, por favor. Essa garotada toda aí pela volta dá uma força para a gente enorme nas três esferas da universidade, ensino, pesquisa e extensão.
E ainda me ajudam com as burocracias também do dia a dia. Então, sem eles, a gente não conseguiria fazer nada, né? Afinal de contas, precisamos de mão de obra para que as coisas aconteçam. Obrigado, Vitor. E a infraestrutura do Herbário Anita Garibaldi, ela funciona junto à infraestrutura do Laboratório de Botânica e temporariamente está na sala 309, aqui neste, em cima, no último andar deste bloco onde nós estamos. É um espaço ainda ligeiramente improvisado, mas que é totalmente funcional, mas que irá mudar. Agora, o nosso herbário e o labote vão passar para uma sala maior, exclusiva para esse tipo de coleção, que é bom por conta das particularidades, de ter que manter a umidade sempre muito baixa, o frio muito alto, então o pessoal não gosta muito de ficar trabalhando numa sala com 18 graus o tempo todo, né? Nem uma sala com 40% de umidade, mas a gente está acostumado, né? E nessa nova sala, o herbário vai funcionar em um ambiente totalmente fechado até o teto, com ar-condicionado e umidificadores, vai ter os armários da coleção, bancada para examinar, e teremos um almoxarifado, uma sala de processamento, que é muito importante, onde a gente vai deixar estufa, o freezer, os nossos materiais de prensagem, a sala da coordenação e um espaço de trabalho aberto para os nossos alunos e visitantes. Então, a partir desse momento, vai ser muito melhor para nós recebermos os visitantes também, principalmente, né? Os pesquisadores que vierem à nossa instituição, os nossos professores, colegas, porque a gente vai ter um espaço mais amplo, né? Mais completo, inclusive, agora com a chegada de alguns equipamentos que foram recentemente adquiridos. Então, atualmente, a gente está armazenando essas amostras em caixas organizadoras adequadas e temos cerca de 1.500 amostras já na coleção. Não é um número muito grande ainda para o herbário, mas começamos ontem, né? E essas amostras, elas vêm principalmente de projetos de pesquisa. Nós temos dois que estão relacionados diretamente com coleta e depósito de amostras em herbário, que são o projeto de análise de impacto da casuarina no Cabo de Santa Marta, na área de Restinga, e também a florística de angiospermas da Restinga do Mar Grosso, que é uma área aqui que é a principal da cidade, a mais visitada, onde tem a maior parte da população, talvez, né, porque é uma área que expandiu muito, e que ainda tem um remanescente de restinga entre o calçadão e a faixa da areia da praia, que parece a população que não conhece aquele tipo de ambiente, mato. Né? A gente escuta muito isso, nossa, um monte de mato, mas vamos remover essa areia toda, esses matos, é muito feio. Eu entendo que para algumas pessoas a visão de um ambiente de qualidade é sempre uma floresta, né? Mas a gente tem que entender que no planeta tem diferentes tipos de ambientes e esse, de fato, é um ambiente majoritariamente aberto com plantas rasteiras. Então, essa área toda que a gente acha que é de mato, pasme, já encontramos mais de 200 espécies de angiospermas, 8 espécies que estão listadas como raras, endêmicas ou ameaçadas de extinção e também, dado preocupante, muitas plantas invasoras, né? O que é normal pela área que é muito visitada e com moradia. E esses dados são dados que dão subsídio não só ao conhecimento da flora catarinense, mas ao trabalho diário, por exemplo, dos órgãos do meio ambiente do município. Então, se alguém entra com um pedido, eu quero fazer uma construção em determinado local, é preciso verificar as espécies que estão ali, como a gente identifica? Como é que a gente aplica a lei, né? Se a gente não sabe o que tem? Então, trabalhos como este trazem justamente esses dados que são essenciais para o dia a dia, só para o funcionamento, e não estão nem relacionados diretamente com a pesquisa. Então, vejam como realmente é bastante importante. E também temos materiais que vieram de doações. Eu não posso deixar de agradecer os curadores e a equipe dos herbários aqui, de Sergipe, o herbário Evaldo Cultura, que é de Foz do Iguaçu, o herbário da UFPR de Campo Mourão, HCF, o pessoal da GAUP, do Recôncavo, da Bahia, da UFRB, e também o pessoal da Universidade Estadual de Feira de Santana, que doa muitos materiais para a gente com constância. Isso é muito legal, porque a gente tem muitas plantas aqui que são coletas da Amazônia, são coletas de outros países, são coletas da Caatinga, do Pampa, do Pantanal, e você pode ter acesso a esses materiais sem necessariamente ter que viajar até a Amazônia, sem ter que viajar até o Pampa, até o Pantanal. Então é muito ótimo essa questão das doações. Esta é a nossa amostra número 1 de Butia catarinense, selecionada especialmente por ser a planta símbolo do herbário. E essa SK, ela tem um valor simbólico, ela foi coletada aqui dentro do SEDES, no nosso pátio,
Nós temos alguns pés de butiais aqui, e este butiá eu irei expor, estamos expondo do lado de fora, e gostaríamos que os nossos convidados autografassem o nosso material para marcar esse momento histórico, e depois a gente vai colocar esse material num quadro para que ele fique em exposição no nosso laboratório. Isso tem um valor muito grande para todos nós nesse momento. Mais do que uma amostra científica, hoje está sendo uma amostra realmente simbólica. E o herbário dá suporte a atividades também dentro da UDESC, as atividades de ensino, principalmente das diferentes disciplinas que lidam com plantas, com algas e fungos. Aqui são imagens de alunos meus fazendo atividades de aula, montando esse cartas, né, aprendendo como se faz esse processo. Muitas ações de extensão também, tivemos uma ação muito bacana recente no SESC, aqui de Laguna, a gente foi convidado para fazer uma ação com crianças, e tínhamos desde criancinhas de 4 anos até uns maiorzinhos, de uns 8, 9, fizemos uma ação legal mostrando para eles de forma lúdica como que é esse processo de estudar as plantas, porque as plantas são importantes, como que herboriza, e a garotada adorou fazer esse processo, até montaram minhas e catinhas para levar para casa de recordação, foi muito legal. E mais recentemente esse evento, muito legal do surf, que rolou na Praia do Mar Grosso, já estou com linguajar rolou, né, desculpa, que aconteceu na Praia do Mar Grosso, que tem pouco tempo, né, eu já não lembro mais, eu já peguei a linguagem, né, Jesus é meu. Esse evento foi bem bacana, nós ficamos durante 3 dias envolvidos com ele, plantamos árvores, montamos estandes, recebemos a população, crianças, projetos sociais, foi muito legal, levando informação sobre a nossa biodiversidade local e essas áreas naturais que nós temos. O Herbário Anita Garibaldi, ele está aberto a visitações de estudantes de graduação, pós-graduação, pesquisadores, também a comunidade em geral, em ações de extensão. Estamos abertos a receber doações, a realizar permutas, ou seja, troca de materiais, né, cedo um pouco do material que a gente tem, você tem para nós, e também para fazer empréstimos para pesquisadores que precisem estudar materiais que aqui estão. E também com a parcerias com empresas, fundações e órgãos públicos que tenham interesse em colaborar conosco e ajudar com que o herbário continue crescendo com qualidade, com boa infraestrutura, e que a gente possa sempre continuar ampliando nosso espaço com equipamentos e materiais sempre de boa qualidade e desenvolver esse trabalho maravilhoso aqui no nosso município. Isso é muito importante, especialmente nos dias de hoje. Então, gostaria de agradecer a vocês pela atenção, e este é o nosso herbário Anita Garibaldi. Agora eu vou passar a palavra para o nosso primeiro palestrante externo, tá? Que é, na verdade, eu não vou passar a palavra porque vai ser um vídeo, né, que o palestrante enviou. É a professora doutora Hilda Maria Lompag. A professora Hilda, ela tem graduação em História Natural pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, a UFRGS, tem mestrado em Botânica pela essa mesma universidade e doutorado pela Universidade de São Paulo. Fez estágios de pós-doutorado no Institute Botanical Gardens, em Louis, nos Estados Unidos, no Royal Botanic Gardens do Kew, na Inglaterra. É professora titular aposentada e foi professora colaboradora convidada no Departamento de Botânica da UFRGS, atuando especialmente no programa de pós-graduação em Botânica. Ela tem experiência nessa área, com ênfase em taxonomia vegetal, atuando principalmente nos temas Poaceae, Cyperaceae, Brasil, taxonomia e flora brasileira. Ao longo da sua carreira, publicou 109 artigos científicos, 5 livros, 38 capítulos de livros, além de ter orientado 11 dissertações de mestrado, 9 teses de doutorado e trabalho de conclusão de cursos, estágio de iniciação científica. Uma carreira muito longa. A professora Hilda atualmente reside na Itália, em Florença, e ela fez questão de gravar um vídeo diretamente da terra onde a Anita Garibaldi foi enterrada, para nos contar um pouquinho sobre a história dos herbários. Por favor, Vitor, a exibição do vídeo da professora aí. Boa tarde a todos. Eu estou muito feliz em participar, em ter recebido o convite para participar, embora de longe, da inauguração do herbário do Centro Superior de Laguna e
em Laguna, na Universidade do Estado de Santa Catarina. Hoje é 29 de novembro de 2021. O herbário é uma instituição de grande importância, não só para a botânica, mas para todas as áreas que trabalham com plantas, porque ele é uma grande base de dados para todas as áreas, como ecologia, estudos de biodiversidade, agronomia, genética e tudo mais. O herbário tem uma outra função que eu considero muito importante, que é ser a sede de um lugar para a formação de recursos humanos em taxonomia, para iniciar novos taxonomistas. Eu fiz a minha carreira toda, foi na área de taxonomia vegetal, e no tempo, porque essa taxonomia principalmente era constituída da chamada, por muitos, de taxonomia clássica, que muito baseada em trabalhos de campo e em herbários. E eu considero que um taxonomista que assim inicia sua formação, ele vai ser um taxonomista completo quando ele passar depois a trabalhar mais tarde e em sua carreira em outras técnicas mais avançadas, como, por exemplo, técnicas moleculares. Ele conhecendo a variabilidade das populações no campo, das espécies que está estudando, vai ter muito mais discernimento para tomar decisões a respeito de resultados obtidos por essas análises mais avançadas. E eu sei que o Christian vai utilizar o herbário também nesse sentido, de treinar novos taxonomistas. Por isso, eu agradeço ao Christian por estar criando esse herbário. Aproveito para agradecer ao reitor da Universidade do Estado de Santa Catarina, professor doutor Gilmar Barreta, e a diretora do Ceres, professora doutora Patrícia Suni, que deram apoio a essa iniciativa. Eu gostei muito também do nome dado a este herbário, nossa heroína Anita Garibaldi. Garibaldi é um herói, Giuseppe Garibaldi é o chamado herói de dois mundos, mas ele é muito mais celebrado aqui na Itália. Na verdade, ele é o herói nacional mais celebrado. Não há praticamente cidade, por menor que seja, que não tenha uma praça, uma via, uma escultura, alguma coisa em homenagem a Giuseppe Garibaldi. A Anita lutou com Garibaldi, junto a Garibaldi, tanto no Brasil quanto na Itália. Na Itália, a última luta da qual ela participou, junto com Garibaldi, foi em Roma, no início de 1849, quando Garibaldi criou um pequeno exército para tentar defender a República Romana, recém-criada por um outro Giuseppe Mazzini, que também é um herói nacional aqui na Itália, mas não tão celebrado quanto Garibaldi. Esse exército foi derrotado, e Anita e Giuseppe, então, e outros, se dirigiram para o norte da Itália. Anita, no caminho, contraiu malária e morreu, muito jovem ainda,
perto da cidade de Ravenna. Só em 1931, o governo italiano se deu conta da importância de Anita para a história da Itália e seu corpo foi levado para Roma e enterrado numa colina, Gianicolo, onde tem um belo monumento fúnebre, que eu fiquei muito, muito emocionada quando conheci. Mas voltando então ao herbário. Os herbários, o herbário é uma instituição que mora no meu coração. E vocês logo vão saber por quê. No começo da minha carreira, meu primeiro trabalho como botânica foi como curadora do herbário da Secretaria da Agricultura do Estado do Rio Grande do Sul. Isso ainda na década de 1970. De manhã eu estava cursando o mestrado em botânica na UFRGS, que não havia ainda bolsas de pós-graduação. Então, eu trabalhava no outro turno para me manter e fui trabalhar na Secretaria da Agricultura. E minha tarefa era organizar o herbário BLA, que havia sido transferido de sede para um outro prédio e estava, 6 meses após a transferência, quando eu fui contratada, estava ainda com as plantas em pacotes, assim como haviam sido trazidas na mudança. Era um herbário principalmente de plantas campestres, gramíneas e ciperáceas. Eu fiz esse trabalho com auxílio de 2 técnicos e havia uma senhora que era encarregada da limpeza do prédio, também do cafezinho, e ela me disse que gostaria de colaborar comigo. Então eu a ensinei a montar escadas, coisa que ela passou a fazer com muita dedicação, com muito cuidado. E essa senhora também, ela nos propiciava horas muito felizes, que era a hora do cafezinho, porque ela trazia bolos e doces. Ela fazia a partir de materiais que eu comprava. Então, esse tempo que eu trabalhei lá, foi como trabalhar com uma família. E isso marcou muito a minha relação com os herbários. Eu passei a considerar a entrar num herbário e ficar muito feliz, considerar como parte da minha casa. Durante a minha carreira, eu visitei vários herbários do Brasil e do exterior, a maioria trabalho, mas também nas minhas férias. Quando eu saía em férias com a minha família, eles já sabiam que se na cidade que nós iríamos visitar como turistas, se ali houvesse um herbário, eu iria tirar 1 ou 2 dias para ir conhecer aquele herbário. Um dos trabalhos que eu fiz em herbários, por mais tempo, foi justamente aqui em Florença. Na verdade, eu fui convidada pelo diretor de um dos 2 herbários da Universidade de Florença para identificar as gramíneas e ciperáceas que haviam sido coletadas por Giuseppe Radi, um botânico florentino, haviam sido coletados por ele entre 1818 e 1820, no Brasil. Radi, ele participou, junto com Márcios, da comitiva da arquiduquesa Maria Leopoldina, que era da família Habsburg-Lorena. E justamente naquele momento, os grão-duques que estavam governando o grão-ducado da Toscana eram da família Habsburg-Lorena. Essa família passou a governar Florença a partir de 1737, quando morreu o último grão-duque da família Medici, aquela dinastia Medici que governou Florença por
por 300 anos, desde 1434. Mas Gian Gastone, o último Granduque, ele morreu, como eu disse, em 1737, sem deixar herdeiros, e a partir daí o Granducado, a Toscana, foi governada pelos Habsburgo do Arena, que governaram aqui até 1861, quando a Península Itálica, na época não havia ainda o país Itália, foi unificada com a criação do Reino de Itália. E esses Habsburgo do Arena também ajudaram a patrocinar a ida de Jade ao Brasil. Eu fiz esse trabalho aqui por um mês, passei muito feliz os dias inteiros no herbário. Daí resultaram três trabalhos científicos. E eu não imaginava que anos depois eu viria a morar nesta maravilhosa cidade. Também, quando eu resolvi me aposentar, eu fiquei alguns anos ainda trabalhando na URGS, lecionando no pós-graduação, orientando alunos, fazendo pesquisa, publicando trabalhos. Mas no final, o último ano que eu passei na URGS, eu resolvi trabalhar como voluntária no Herbário ICN, do qual eu havia sido anos atrás curador. E eu me propus a atualizar os nomes científicos, as identificações de todas as gramíneas lá depositadas, milhares de gramíneas, porque a taxonomia de gramíneas, assim como de outras famílias botânicas, estava mudando muito, continuou mudando, em vista dos novos dados surgidos com o uso de técnicas moleculares. Então, esse trabalho eu fiz, muito feliz, vivendo um ano ali dentro do herbário. E, de modo que eu pensando agora, eu vejo que eu comecei o meu trabalho como botânica em um herbário, como curadora do BLA, e o último ano que eu passei na URGS foi como trabalho voluntário também em um herbário. O Christian me pediu também para falar um pouquinho sobre a página de taxonomia vegetal do Brasil. Nas minhas andanças pelos herbários brasileiros, eu sempre ouvia queixas dos curadores, no sentido de que eles tinham material depositado no herbário, só identificados no nível de família, e que eles queriam mandar esse material para ser identificado por especialistas, mas muitas vezes não sabiam para quem enviar. E isso é muito importante, ter o material identificado até a espécie no herbário, uma identificação confiável, preferência por um especialista. Então me surgiu a ideia de fazer um catálogo, criar um banco de dados de taxonomistas do Brasil, entre outras coisas, para auxiliar esses curadores de herbário. Então eu criei um banco de dados de taxonomistas, criei a página de taxonomia vegetal do Brasil, onde estava esse banco de dados de taxonomistas com as suas especialidades, os dados a respeito deles, seus contatos e suas especialidades, ou seja, as famílias botânicas, ou gêneros, ou grupo taxonômico em que eles eram especialistas. Isso foi no final da década de 1990. No ano de 2000, eu divulguei esta página no encontro de taxonomistas que houve no Congresso Nacional de Botânica da Sociedade Botânica do Brasil, em Brasília. Divulguei, embora essa página não fosse independente da Sociedade Botânica do Brasil, mas eu fiz essa divulgação para receber até as sugestões e também estimular os taxonomistas a se inscreverem nela. E assim começou a haver inscrições, o banco de dados foi crescendo e eu consegui o apoio
do Centro de Processamento de Dados da Universidade do Rio Grande do Sul, que me fornecia bolsistas para fazer as modificações que iam surgindo, e também o CPD cedeu a página gratuitamente. Pouco tempo depois, eu pensei que seria interessante criar um banco de dados de herbários do Brasil. Na época existia a Comissão de Herbários da Sociedade Botânica do Brasil, da qual eu havia feito parte muitas vezes. E na época ela estava sob a coordenação do professor Vinícius Castro Souza, da Exalc de Piracicaba. Eu entrei em contato com ele, perguntei se seria interessante, se ele achava interessante a criação de banco de dados a partir de uma lista que ele havia terminado de organizar na Comissão de Herbários. Ele disse que sim, me forneceu essa lista, me forneceu inclusive um pequeno auxílio financeiro. E eu, então, contratei um técnico para transformar essa lista em banco de dados, com esse auxílio financeiro e também completando com recursos próprios. O banco de dados de herbário foi criado, eu consegui que o CPD o alojasse junto com a página de taxonomia, então ele ficou como uma aba dentro da página de taxonomia, e assim, ao longo dos anos, eu fui gerenciando os dois bancos de dados, né, de taxonomistas e o de herbários. No ano de 2011, eu entrei em contato com então, o presidente da Sociedade Botânica do Brasil, o professor Carlos Wallace, para transferir esses dados do Banco de Herbários para a Sociedade Botânica do Brasil. E isso foi feito e serviu de base para o catálogo dos herbários do Brasil, que a Rede Brasileira de Herbários possui. Então, a Comissão de Herbários havia já se transformado em Rede Brasileira de Herbários. A presidência da SBB, na época dessa transferência, fez um pequeno histórico na página de entrada da Rede Brasileira de Herbários, contando essa história. Mais recentemente, eu olhando de novo esse histórico, eu vi que ele foi bastante ampliado para realmente completar a história da Rede Brasileira de Herbários. Então, essa é a história da página Taxonomia. Ela seguiu, depois que eu transferi os dados de herbário em 2011, ela seguiu existindo, só então com o banco de dados de taxonomistas, até que início de 2014, em vista da existência, de terem surgido outras plataformas muito mais eficientes do que aquela página, e também de problemas que eu já estava tendo com a sede dessa página no CPD da URGS, então eu desativei a página de taxonomia. Espero que ela tenha servido por algum tempo para enriquecer a taxonomia do Brasil. Eu agradeço por terem me ouvido até aqui. E agora, eu, para finalizar, gostaria de falar um pouquinho sobre o Christian. Eu lembro com saudade o Congresso Nacional de Botânica, promovido pela Sociedade Botânica do Brasil, na cidade de Natal, no ano de 2008. Nesse congresso, eu fui procurada por dois rapazes. Um deles veio me apresentar seu amigo, que era um garoto muito tímido. E esse garoto se apresentou dizendo que era estudante de graduação, que queria trabalhar com botânica, mas não sabia ainda em que área trabalhar. Por isso ele estava participando daquele congresso e assistindo
trabalhos e palestras nas diferentes áreas da botânica. E esse rapaz, chamado Christian, me disse que havia assistido a uma apresentação minha, uma mesa redonda que eu coordenei sobre campos brasileiros, e que queria então trabalhar com taxonomia e com taxonomia de gramíneas. Vocês imaginam o quão feliz e emocionada eu fiquei. Depois disso, o Christian fez o estágio comigo no Departamento de Botânica da UFRGS. Em seguida, eu tive a oportunidade de auxiliar na orientação do seu trabalho de conclusão de curso. E o Christian seguiu para o pós-graduação na Universidade Estadual de Feira de Santana, um dos grandes centros em botânica do Brasil. Eu continuei acompanhando ao longe a trajetória do Christian, sempre observando o seu grande senso de responsabilidade, sua dedicação e seu desempenho, que eu considero acima da média. E agora eu vejo o Christian aqui como professor, doutor, professor da Universidade do Estado de Santa Catarina, esse centro aqui em Laguna, e fundando um herbário, que é uma instituição que me é muito cara. Por isso, eu sou duplamente feliz. Agradeço ao Christian, desejo muito sucesso nessa nova iniciativa, na sua carreira, e te desejo também uma vida muito feliz. Un abbraccio a tutti da Firenze. Muito obrigado, professora Hilda, que deve estar nos assistindo lá da Itália, ao vivo pelo YouTube. Foi um vídeo excelente, uma lição de história, né? Sobre Anita Garibaldi, sobre a Itália. E percebam por que eu convidei todos vocês, que às vezes, né? Ah, mas por que me convidar o Instituto Cultural? Por que convidar a Secretaria de Turismo? Porque tudo está relacionado. De fato, sempre tem uma coisa vinculada à outra. Espero que vocês tenham gostado das palavras da professora Hilda. Senhor prefeito, muito obrigado. A professora Patrícia dizendo que você tem um compromisso, que não pode permanecer. Muito obrigado pela sua presença e ficamos à disposição aí para fortalecer cada vez mais essa parceria. Um abraço. Eu gostaria agora de passar ao próximo palestrante, que é o professor doutor André Luiz Gasper. O André está aí já, Vitor? Pode colocá-lo na transmissão, por favor. Boa tarde, professor, tudo bem? Do programa de pós-graduação de Universidade da PUC e professor de botânica e biogeografia. Ele é biólogo formado pela Universidade Regional de Blumenau, que é a PUR, mestre doutor em Biologia Vegetal pela Universidade Federal de Minas Gerais. Ele é curador do herbário Dr. Roberto Miguel Klein, o PUB, membro da Sociedade Botânica do Brasil e a representa na Câmara Setorial da Academia do Conselho de Gestão do Patrimônio Genético. Coordena a Rede Brasileira de Herbários desde 2014. Atua na área de taxonomia e sistemática de samambaias, bem como participa do inventário florístico florestal dos remanescentes de Santa Catarina, com foco na biodiversidade. Ao longo de sua carreira, publicou 80 artigos científicos, 8 livros, 34 capítulos de livros, além de ter orientado 6 dissertações de mestrado, uma tese de doutorado, trabalho de TCC e estágio em iniciação científica. Professor André, seja bem-vindo. Muito obrigado por ter aceitado o convite e a palavra é sua. Oi? Só um segundo.
é a questão técnica. André, não estamos me escutando. Por gentileza. E agora? Posso avançar? Agora sim, né? Bom, gente, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui na inauguração do LAG. Parabéns ao Christian e ao Desk, né? É a instituição parceira da FURB há muito tempo. Eu vou apresentar rapidamente algumas informações sobre os herbários do Brasil, números e realidades que o Christian pediu para mim, e que vão ser importantes, inclusive, para o estabelecimento do LAG daqui para frente, né? Bom, para quem é um pouco leigo no assunto e para quem não é também importante saber, os herbários são grandes fronteiras do conhecimento da biodiversidade. Tem muito material já depositado em herbário que ainda não foi descrito, ainda não é conhecido. Isso não é tão real para herbários que estão iniciando, obviamente, né? Mas plantas que entram num herbário podem levar aí 50, 100 anos para serem descritas, né? Identificadas e descritas se forem espécies novas. Então tem um grande potencial de guardar a biodiversidade. E como eu acho que era a professora, a segunda pessoa a falar, me perdoe que eu não anotei o nome, disse a gente pode contar a história de algumas cidades, né? De áreas que hoje em dia não existem mais através de material de herbário. E o que são herbários, né? O Christian falou muito bem, e a gente tem, além da Rede Brasileira de Herbários, o catálogo dos herbários do mundo, o Index Herbariorum, a qual o LAG já está cadastrado. Só vou trazer uns números para vocês entenderem um pouco onde o LAG se insere. Existem 182 países com herbários, pelo menos um herbário, né? Cada um desses, mais de 12 mil pesquisadores associados, tá? E em 2020, esse é o resumo do ano passado, publicado pelo Index, existiam no mundo 3.426 herbários ativos, com quase 400 milhões de amostras. Tá? Os maiores herbários do mundo são o Kew Botanical Garden, né, e o Herbário de Paris. E aqui vem primeiro um aviso, assim, um lembrete. Né? Deixa eu pegar aqui, só para mostrar a época de criação de alguns desses, né? São bem antigos, obviamente. Mas eu quero mostrar para vocês onde está o primeiro maior herbário do Brasil. Ele está na posição 65. Tá? A Rafaela vai falar ao final, né? Se não me engano, que é a curadora do herbário, mas não é bem 65, porque quando os números empatavam nesse catálogo, eles ganhavam o mesmo número. Então, apesar do Brasil ser o país com a maior biodiversidade de plantas do mundo, a gente ainda está muito longe em números de amostras de herbários. Tá? E cada novo herbário ajuda a gente a crescer um pouquinho mais. Tá? Só para mostrar aqui o Darwinion da Argentina, né, com um grande número de amostras também, mas a Argentina é um país muito menor comparado ao país. Na América do Norte, existem 844 herbários, com 93 milhões de amostras. E na América do Sul e Central, é metade do número de herbários, basicamente, com só 22 milhões de amostras. Então mostra que um dos lugares mais ricos em biodiversidade do planeta ainda precisa ser muito bem amostrado. Tá, e claro, os números do Brasil aqui são os maiores, né? Mas deveriam ser muito maiores, na verdade. No ano passado, 13 novas coleções foram criadas no país. O LAG foi em 2019, então ele não está nessa lista, né? Então a gente tem herbários, na verdade, que só se cadastraram em 2020 no Index, não são necessariamente novos, e outros já são mais próximos, né? Foram criados mais recentemente. Tá? Essa é uma ideia do número de herbários e quanto isso tem crescido, né? A gente tem um crescimento maior nos últimos anos, no mundo como um todo. E eu vou falar desse gráfico mais para frente novamente, tá? Então lembra um pouquinho desse crescimento. Como a professora Hilda falou, existe a Rede Brasileira de Herbários, né? Ela é independente do Index Herbariorum e o nosso objetivo, os maiores objetivos é discutir ações, né? Trocar ideias sobre a gestão dos herbários do Brasil. A gente tem ali um grande grupo de discussão com quase 600 pessoas inscritas, onde a gente discute, né, dúvidas, quando a equipe está... Alguém tem alguma dúvida em uma coleção, consulta e todos podem responder, né, desde os grandes aos pequenos herbários. Tá? E o que a gente tem no Brasil? Tá? A gente tem um número decrescente de herbários ativos no catálogo da Rede Brasileira de Herbários. Em 2017, nós tínhamos 210 herbários e hoje nós estamos com 175.
Aqui tem alguns motivos que explicam essa redução. Um deles é pandemia, eventualmente, né? As pessoas deixaram de atualizar os dados, e um herbário é considerado inativo quando ele está 2 anos sem atualizar qualquer informação no catálogo. A falta de perspectiva da ciência neste país, né, que está um pouco complicada, e aí isso tem feito as pessoas desanimarem um pouco na manutenção das coleções. Isso vai gerar umas recomendações minhas ao final até dessa fala. E o Rio Grande do Sul e São Paulo têm o maior número de herbários ativos, 25, cada um deles, né, e Santa Catarina está aqui com 11. Tá? O Brasil tem mais ou menos 7% dos herbários do mundo. Tá? Estão aqui listados. Esse número varia um pouquinho dependendo deste número aqui, né? E o que eu vou mostrar para vocês de forma bem resumida? Esse trabalho que a gente publicou ano passado, que fez uma revisão geral das coleções brasileiras, né, através de um formulário geral. O maior herbário do Brasil é o Jardim Botânico do Rio de Janeiro, o RB, né, com 800 mil amostras, esse dado já está desatualizado, tá? Isso aqui é do trabalho, seguido pelo R, né, do Museu Nacional, os dois localizados no Rio de Janeiro. E depois a gente tem no sul do Brasil o MBM e o ICN, né, onde a professora Hilda trabalhou. Tá, esses herbários, né, no Brasil como um todo, somam mais ou menos 8 milhões de amostras. O mundo tinha 400, né, milhões. Tá? Isso aqui é um print só um pedaço do catálogo, para a gente ter uma ideia. Em Santa Catarina, quais são os 11 herbários ativos? E a gente tem três herbários que estão inativos. Né? A gente não consegue mais informações, não sabe mais se essas coleções de fato existem, porque os e-mails voltam, os curadores não estão mais ali, né? A gente não tem mais retorno. Então, a gente tem 11 herbários em Santa Catarina. O mais antigo é o HBR, fundado em 1942, com 70 mil amostras. O mais recente é o LAG, fundado em 2019, né, com 1.500 amostras. É, eu vi que tem mais gente de Santa Catarina assistindo as falas, né? Depois nós temos o mais antigo, é o de Florianópolis, da UFSC, com 65 mil amostras. 70 mil amostras aqui é minha casa, o FURB, e na sequência a gente tem ainda o de Criciúma, eu vi a Vanilde ali na palestra antes acompanhando, né? Então, é isso que a gente tem em Santa Catarina. Para vocês terem uma ideia, boa parte dos herbários do Brasil são relativamente pequenos, tem 25 mil amostras, mais ou menos, né? São poucos os herbários grandes. O ideal é que ao longo dos próximos anos a gente veja esse número aqui crescendo, de novos herbários, mas que esses números também comecem a crescer, porque os herbários saem de uma categoria e partem para outra. E a gente tem um incremento de coleção e de qualidade de amostras. Tá? E há uma desproporção muito grande de coletas. Para vocês terem uma ideia, né, o norte do país ocupa 49% do território, mas só tem 9% das amostras. Tá? Enquanto o sul do Brasil, perdão, tem 6% do território, mais ou menos, mas tem 20% das amostras, né, num cálculo bem rápido. Isso mostra que tem áreas ainda que têm que ser muito coletadas, mas mesmo essas áreas aqui ainda demandam coleta. Tá, a gente já mostrou aqui em Santa Catarina, tem áreas que a gente já não tem mais cobertura florestal, que não tem nenhuma coleta em 500 km quadrados, por exemplo. Então, são áreas que foram perdidas e a gente não sabe mais qual era a vegetação desses ambientes. Lembrando desse gráfico aqui dos números de herbários do mundo, né, o do Brasil não é muito diferente, a gente tem um incremento muito grande aqui dos anos 2000 em diante, com o aumento dos programas de pós-graduação e de pesquisa na área, né, uma série de ações. Né? Então, esse número continua crescendo de cadastros na rede brasileira de herbários também. O que a gente teve de objetivo, né, quase encerrando a minha fala, com aquele trabalho? Né, entender o que fazia uma coleção responder a uma das perguntas, que era considerar o herbário valorizado ou não. Tá? Então, eu vou trazer uns pequenos resultados até eu responder essa pergunta. Né, o que fez um curador responder que o herbário ele era bem valorizado na sua instituição ou não? Boa parte dos herbários no país estão em universidades federais, né, elas têm 40% das coleções, seguidos das estaduais e das comunitárias, né? Muito comuns aqui no Santa Catarina e Rio Grande do Sul, esse tipo de instituição. É, nós temos como resposta 38 curadores dos que responderam, né, o questionário, disseram que o seu herbário não é valorizado na sua instituição, e 67 responderam que o herbário é mais ou menos, né, parcialmente valorizado, e 34 disseram que o herbário é valorizado. Tá? Então a gente vai tentar entender o que gerou esse tipo de resposta. E aí, alguma coisa que já acende um alerta, né? Depois eu vou mostrar por quê. 40 coleções tinham um site próprio, um número relativamente pequeno, tá? E 62 delas tinham regimentos próprios, tinham alguma normativa institucional que os reconhecia. É, isso é importante porque significa que o herbário ele não foi criado... Tudo bem, ele é criado por um professor, mas ele não é daquele professor, ele é da instituição. Tá? Isso é extremamente importante. E 80 herbários, mas pouco mais da metade deles, tinham algum técnico para auxiliar a curadoria no dia a dia, né? Não dependiam só de estagiários.
Nós temos mais ou menos um taxonomista por coleção, tá? Então, um número relativamente baixo. Claro, tem coleções com grande número, tem coleções que não têm taxonomistas, elas são geridas por farmacêuticos, agrônomos, que não têm essa formação de taxonomia. Isso não é um demérito, né? Eles cuidam da coleção, o importante é cuidar da coleção. Mas para identificar o material, a gente depende de taxonomistas, né? E boa parte dos herbários, mais de 79% deles, estão associados à pós-graduação. Então, algum curso de stricto sensu na área de biodiversidade como um todo. Tá? A gente fez algumas perguntas, né? Numa delas, qual era o maior desafio da sua coleção? E uma das questões, eu vi que o LAG já está evoluindo nisso, é a falta de espaço, falta de equipe, infraestrutura, né? Reconhecimento da coleção, recursos. E uma que me chamou muita atenção é permanecer ativo. Tá? O que pode até responder aquele declínio de coleções que têm respondido às solicitações anuais de atualizar o catálogo. Então, a gente tem alguns problemas clássicos nos herbários deste país. Tá? Então, o que a gente fez? Né? A gente foi tentar responder essa pergunta. Né? O que faria um pesquisador responder que o seu herbário é ou não valorizado? Para isso, a gente excluiu os parcialmente da análise, porque ele podia ser mais para o sim, mais para o não, e trabalhou com quem respondeu de fato sim e não. Tá? E aí a gente fez uma série de análises matemáticas que eu vou pular aqui, mas a gente percebeu, né, a gente descobriu, na verdade, que um herbário que tem uma política institucional, ou seja, um regimento que o reconhece, o curador ele tinha 78% mais chance de considerar que sua coleção é valorizada. Tá? Então, um regimento faz com que o herbário tenha um certo apoio institucional. Né? Assim, o curador ele pode dizer, olha, essa coleção ela é da instituição, então ela precisa ser reconhecida pela instituição. A gente precisa de recursos, insumos mínimos para manter. Né? Não adianta ter um herbário que fica trancafiado numa sala e ninguém consegue acessar, ninguém consegue saber o que tem lá dentro. Então, o herbário ele é vivo, ele precisa ser constantemente atualizado e gerido. Né? Então, façam regimentos, né? Essa é a primeira e mais importante lição desse trabalho que a gente teve. Providencie regimentos próprios. Isso é extremamente importante e eu acho que o LAG já está nesse caminho. A segunda lição, e quase finalizando, é que os herbários estão em risco. Tá? Apenas 9 coleções tinham detector de fumaça. Eu já falei, eu dei uma palestra parecida semana passada com outro objetivo, né? Eu vou repetir, nós tivemos um pequeno princípio de incêndio aqui no Laboratório Botânica, fazer uns 4 meses já, não onde é o herbário, né? O herbário está no prédio do lado, mas o Laboratório Botânico, onde a gente processa tudo, possivelmente um curto-circuito num ventilador. Não fosse o detector de fumaça, a gente teria tido uma pequena tragédia de equipamentos e tudo, né? Então, o detector acionou, segurança patrimonial chegou e conseguiu conter o incêndio rapidamente. A gente perdeu uma bancada pequenininha lá, antiga, que acabou pegando fogo. Nada além disso, mas porque tinha estrutura para isso. Então, imagina uma coleção com 70 mil amostras pegando fogo, a perda que é, né? Então, por favor, pense em extintores de incêndio ali no LAG, né? E nas demais dependências de coleções biológicas, para a gente evitar as tragédias que esse país já passou. Né? Muitos não têm sequer um extintor de incêndio próximo. Não adianta ter um detector e não ter um extintor funcionando, né? Além disso, é sempre importante pensar em um técnico para a coleção, porque os bolsistas, eles vêm e vão. E a gente tem que gastar, né, investir bastante tempo na formação deles, o que é importante, mas a gente depois tem que ficar treinando várias vezes. E um técnico, ele tem uma durabilidade muito maior na coleção. Então, ele consegue entender todo o processo e ajudar muito mais a coleção se desenvolver. Tá? Então, assim, essas são algumas lições que a gente tirou desse trabalho dos herbários e que eu acho que o LAG que está começando já pode avançar nesse sentido, né? Enquanto o pessoal falava, né, as autoridades falavam, eu aproveitei e adicionei uma nova fala. É importante essas parcerias com a prefeitura, né, recurso através de termos de ajustamento de conduta. O herbário ele deve ser um local dinâmico. Né? Eu vou mandar material para o LAG, tá, Christian? Só não consegui separar esse ano, né? Está tudo muito tumultuado ainda, mas a gente tem bastante material aqui das florestas de Santa Catarina para ajudar. Isso faz com que a gente tenha essa troca de amostras, é importante para todos, né? Essa presença dessas autoridades, eles demonstram que o LAG já cresce, já nasce, né? Se estabelece como uma coleção importante para a região e aproveita, né, essa grande quantidade de bolsistas, estagiários e leva a botânica para a praça, né? Que eu acho que vocês têm condição de fazer muito isso através do herbário, tá? Eu agradeço a atenção, né? Estou à disposição se tiverem mais alguma dúvida e depois a gente conversa. Até. Muito
obrigado, professor André, pela palestra. Foi super importante o que você destacou, não só o panorama das coleções brasileiras, mas principalmente essa necessidade que nós temos de apoio para que as coleções não só sejam criadas, mas tenham uma vida longa, né? Porque nada funciona sem recursos, né? E aqui, de fato, no LAG, essa foi uma preocupação desde o início. E tivemos o apoio total da nossa direção geral aqui. E o herbário já tem regimento próprio, já existe dentro da UDESC, né? Isso realmente permite com que a gente consiga muito mais facilmente adquirir materiais, por exemplo, para manter a coleção no dia a dia, né? Isso é um ponto muito importante, além da questão da segurança. Achei muito pertinente tudo que você colocou. Agradeço mais uma vez pela presença, agradeço por ter aceitado o convite e um forte abraço. Se puder permanecer, no final a gente dá um tchauzinho coletivo. É isso aí, muito obrigado. Então, vamos proceder ao nosso terceiro convidado, que é a convidada, né, professora doutora Ana Odete Santos Vieira. A professora Ana Odete é graduada em Biologia pela Universidade Estadual de Campinas, com mestrado e doutorado em Biologia Vegetal, também por essa instituição. Foi professora associada da Universidade Estadual de Londrina e curadora do herbário FUIL. Participou da coordenação da Rede de Herbários de 2004 a 2016, é sócia aposentada da Sociedade Botânica do Brasil e foi representante na Comissão Nacional de Jardim Botânico de 2010. Participou como representante da SBB em reuniões e eventos para discutir sobre as coleções e definir normativas para coletas, integra o Comitê Gestor do Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia e Herbário Virtual da Flora dos Fumos desde 2009. Ao longo da sua carreira, publicou 20 artigos científicos, 5 livros, 21 capítulos de livro, além de ter orientado 10 dissertações de mestrado, uma tese de doutorado e vários trabalhos de conclusão de cursos e estágios de iniciação científica. A querida professora Nadete, seja bem-vinda, uma boa tarde, professora. Boa tarde a todos, boa tarde, Christian. Fico bem feliz de estar aqui participando dessa tarde, com tantos botânicos e tantos amigos assistindo e falando, né? Essa é uma fala que veio das nossas conversas, né, nos últimos dias, com o Christian, do seu trabalho, e eu brinquei quando ele fez algum comentário que eu lembrava exatamente quando chegou a primeira tesoura do herbário. E isso começou a fomentar, então, essa participação. Vou falar um pouco de um herbário, vou falar um pouco de um projeto que eu estou mais integrada nos últimos tempos e, claro, desse assunto que nos é tão caro, que são os herbários. Vou compartilhar aqui uma publicação, uma apresentação, certo? Compartilhar tela. E aí? Compartilhar a tela? Só. Foi? Agora sim, agora apareceu. Aqui, aumenta esse aqui, o tela inteira. Pronto. Vou botar. Vamos lá? Então, meu nome é Ana Odete, né, como o Christian já apresentou, e atualmente eu sou professora aposentada, mas continuo integrando o comitê gestor dessa iniciativa que se chama Instituto Nacional de Ciência e Tecnologia, Herbário Virtual da Flora e dos Fungos. Como já mencionaram, nós temos uma responsabilidade muito grande, porque somos considerados um dos países megadiversos. Os países megadiversos são aqueles que, pela lista dos organismos, têm um maior número de espécies. 6 deles estão na América Latina, são nossos vizinhos aqui. Isso é bastante importante se a gente pensar na distribuição, por exemplo, da floresta amazônica. E isso é um motivo, né, essa responsabilidade, como o André também comentou, sobre os nossos estudos referentes à
biodiversidade. Essa classificação, ela é feita, claro, baseada em registros. E como foi mostrado por outros indicadores, né, nosso país, apesar de ser um dos mais biodiversos, ainda não tem um volume grande, nem de espécimes, nem de herbário. A somatória dos nossos exemplares de espécime, para mostrar uma comparação frequente, é que ela não alcança, ou chega perto, né, dos herbários maiores do mundo, porque nós temos muitas duplicatas dessas coletas, né? Quando nós coletamos mais um pedaço, e normalmente essas outras partes, eles são intercambiadas, né, entre outras coleções, então a gente sempre tem muitas amostras de uma mesma planta, divididas, né, distribuídas em diferentes herbários. Então, precisamos de mais um herbário? Sim, nós precisamos de mais um herbário e de que esse herbário, então, acumule uma grande quantidade de exemplares. Os nossos herbários jovens são regionais, eles normalmente fazem coletas em áreas onde as visitas, né, as viagens de coleta de herbários maiores não são tão frequentes, e isso é bastante importante para representar a flora do país. Só a flora viva, não, né? Nós temos, então, nos herbários esses registros, mas nós também temos os museus de paleontologia contando a história das nossas plantas, e temos as áreas de proteção, né, as nossas unidades de conservação, que também estão guardando essa biodiversidade. Eu peguei esse exemplo que circulou aí na rede nas últimas semanas, que é uma produção do pessoal da Federal de Santa Catarina, a respeito de um fóssil de um cogumelo que foi encontrado na Chapada do Araripe, na Bacia do Araripe, e esse fóssil estava misturado, né, entre outros exemplares, foi reconhecido, descrito, e ele foi retornado ao Brasil. Nós temos uma série de legislações a respeito do nosso patrimônio natural, e isso foi um fato bastante interessante. Ele foi cedido a um herbário que é especializado em fungos, que está na Federal de Recife, em Pernambuco. Então, os museus de paleontologia e os herbários guardam os registros da nossa biodiversidade, como também as nossas unidades de conservação. Christian mostrou, né, os nossos cadernos herbários. Esse é um deles, o mais antigo, então, da coleção para plantas do Brasil. Nós temos esse depósito no Museu de História Natural da Dinamarca. Ele foi a base do trabalho do Magraff, que acompanhou o príncipe de Nassau durante a sua permanência no nordeste do país. Depois do seu retorno, ele trabalhou com esses exemplares, produziu um livro, né, um relatório. Nesse relatório, por exemplo, a gente tem uma ilustração de um esquinos, que é uma aroeira. Essa aroeirinha atualmente é conhecida como pimenta rosa, bastante procurada pelo pessoal da culinária, da gastronomia. E esses exemplares foram digitalizados, né? Nós tínhamos, então, as imagens desse material. Então, agora nós temos esse registro completo. Mas entre esses cadernos e os tempos de hoje, apesar da gente não mudar todo esse procedimento que já foi relatado de secagem e arborização, nós mudamos um pouco porque tínhamos agora condições de ter papel, individualizar as coletas e guardar essas coletas. Essas coletas são acondicionadas em diferentes espaços. Isso é o Museu Botânico Municipal de Curitiba, né, um dos maiores do Brasil e da região sul, e nesse herbário nós tínhamos essas caixas verdes com os exemplares. É claro que até pouco tempo, né, em termos cronológicos, mas mais ou menos no final da década de 80,
as pessoas, para saberem o que existiam aqui e estudarem essas coleções, elas tinham que fazer as viagens para a visita de herbários, né? Como a Hilda relatou, os botânicos gostam dessa trajetória de viajar, né, para conhecer essas coleções. E será que dentro dessas caixas tem um exemplar da planta símbolo do LAC? Então, isso até pouco tempo atrás, só se nós fôssemos a Curitiba abrir uma dessas latas, né? Mas atualmente nós podemos olhar esses registros online e vamos ver que existe sim uma coleta que foi feita em Laguna, em Santa Catarina, uma duplicata desse exemplar, né, da planta símbolo do novo herbário que está sendo criado. E isso deu margem a diferentes trabalhos e a diferentes projetos e como nós encaminhamos os nossos estudos a respeito dos acervos. No final da década de 90, início dos anos 2000, tínhamos várias iniciativas nacionais e internacionais a respeito de descrever a flora de um país. Né? A gente tinha objetivos da estratégia, provavelmente a Rafaela vai falar da nossa lista da flora, né, de 2010 e da continuidade desses objetivos e dessas metas. Nesse período, um centro de referência de informação ambiental, que tinha sede em Campinas, tem sede em Campinas, fez um projeto para o estado de São Paulo, tentando colocar os bancos de dados dos diferentes herbários e outras coleções numa única plataforma. Vejam que isso só foi possível porque nós passamos por uma mudança tecnológica, de ter possibilidade de trabalhar com computadores, cada herbário criar o seu banco de dados e ampliar esse banco de dados. E depois começar a fazer imagens desses exemplares para poder trabalhar com tudo isso. Só que isso ficava restrito ao herbário. Então, essa iniciativa, que foi chamada de Species Link, mudou essa possibilidade de trabalho, onde todas essas informações foram colocadas online. A partir desse período, na hora que sai o primeiro edital para o INCT, 25 herbários que já tinham bancos de dados conseguiram formatar uma proposta e tiveram, então, a aprovação desse projeto. Esse foi um projeto inclusivo, onde o primeiro objetivo era ampliar o número de instituições e registros. Então, ao longo do tempo, foram inseridos novos herbários. Depois desse primeiro edital, onde nós tivemos um pouco mais de recurso, né, no segundo já tivemos bem menos, conseguimos continuar trabalhando e temos os relatórios, então, dessa primeira parte, já publicado no formato de um livro online, impresso, que podem ser visualizados na nossa página do INCT. Desculpe. E aí, então, nessa página, nós temos os nossos herbários parceiros, agregamos, né, a última adesão do herbário Anita Garibaldi, que já pode ser visto na nossa página, e ficamos bem felizes com essa adesão. Outras informações a respeito dessa iniciativa, desse projeto, podem ser observadas tanto na página quanto nos outros mecanismos, né, através das redes de comunicação. O INCT hoje, tem vários parceiros, né, e entre eles, um desses 25 herbários que iniciaram o primeiro projeto e é parceiro, é o herbário no qual eu trabalhei, que é o herbário da Universidade Estadual de Londrina. Esse herbário, ele também tem uma planta símbolo, né? Nós selecionamos uma peroba. Essa peroba também é uma espécie importante, tanto para a formação florestal desse município e de todo o norte do Paraná, mas também teve uma importância econômica, foi muito extraída, né? Nós temos alguns exemplares ainda maiores, remanescentes de uma população mais antiga, mas muitos deles não existem mais
e se transformaram, então, em diferentes utensílios e casas, né, através da sua madeira. O campus da universidade é chamado de Perobal, porque ainda existiam exemplares bastante antigos, eles foram morrendo ao longo do tempo, né, pelo fato do campo ser descoberto, eram indivíduos que ficavam desprotegidos, mas ainda temos alguns exemplares mais jovens. Essa planta, ela serviu para a criação do nosso logo, baseado tanto no símbolo da universidade, quanto numa cicata, onde existiam botões florais, né, e isso foi feito por um professor aposentado da ecologia, que é o professor Hernan Fandino, que infelizmente foi uma das nossas baixas pela Covid. Essa universidade, então, começou o seu herbário no início de 1980. Esse herbário, ele começa com uma doação do MBM. Eu, ao longo do tempo de trabalho, vi que o MBM forneceu material para muitos herbários, nós temos duplicatas espalhadas em quase todas as instituições, e tomara que breve tenhamos também no LAG uma coleção de plantas da equipe do MBM. Nós tínhamos esse livro tombo, né? Depois passamos a ter banco de dados, tivemos mudanças várias de espaço, atualmente estamos nesse espaço, né? Ainda com armários normais, né, não armários compactadores, e toda essa trajetória, ela tem muitas referências. Uma delas, por exemplo, é a parceria tanto dos herbários com os exemplares, quanto com os próprios equipamentos, né. Parte desses armários foram doados pela Universidade Estadual de Campinas, né, pelo herbário, quando eles trocaram o seu mobiliário por compactadores, e cederam alguns armários para diferentes instituições. Nós tivemos muitas mudanças, né? E também conseguimos ceder aquelas caixas como tínhamos do MBM para outras instituições do Paraná. Então, um dos pontos que eu quero destacar aqui dessa trajetória da minha vida dentro dos herbários são as parcerias, né? Essa é uma parceria institucional que foi bastante interessante de acompanhar. Nós temos outros tipos de parceria. Eu quero mostrar nessa ilustração alunos de graduação, alunos bolsistas e o nosso técnico mateiro. Tivemos vários técnicos e sem eles, com certeza, a trajetória do herbário seria muito mais dificultada, né? Temos essa parceria com os alunos de graduação, como o Christian lembrou, que se dedicam muito às instituições, e aos bolsistas, que também são agora os bolsistas do projeto que eu acompanho, que são essenciais para o desenvolvimento das coleções. Apesar de sermos uma instituição no interior do estado, tivemos vários alunos que se dirigiram ao desenvolvimento profissional na botânica, temos muitos profissionais pelo Brasil todo, e temos dois curadores atualmente, a Daniela, que está em Dois Vizinhos, no Paraná, e o Valdeli Knupp, que muitos devem conhecer, né, pelo trabalho com as punks, né, com as plantas alimentícias não convencionais, que é curador de um herbário em Manaus, que foram alunos de graduação, então, e passaram pelo herbário Fuel. Também quero destacar a parceria com outros professores, né? O Wellington Silva foi o último docente contratado da botânica, que veio para a curadoria da coleção ficológica, já fez muito pela coleção, vocês podem ter visto aí esse segundo curso, já que ele está editando sobre algas, então foi uma pessoa que foi muito prazeroso trabalhar nos meus anos finais e nos anos iniciais da carreira dele junto ao herbário. E esse herbário, então, é um desses componentes desse projeto INCT Herbário Virtual.
nós temos alguns eixos, né? A melhoria dos herbários, que no primeiro a fase foi muito mais facilitada pelos recursos, tanto de equipamentos, computador, principalmente, e impressoras, etc. Essa melhoria era canalizada para a questão da informatização das coleções, para nós termos esses registros todos online e disponíveis para a comunidade acadêmica e não acadêmica, mas também porque durante essa estruturação nós gostaríamos que houvesse maior formação de recursos humanos, né, e que esses recursos humanos atuassem nas questões de taxonomia para ampliar, então, o conhecimento da nossa flora e da nossa fauna. Além disso, nós fizemos várias atividades de divulgação, tivemos uma iniciativa que se chamou Setembro Verde, depois um dos herbários aqui, o de Campinas, fez esse relatório do que aconteceu durante a Semana de Ciência e Tecnologia que eles promoveram, né? Os objetivos eram trabalhar com os acervos e fazer a divulgação para a comunidade. Ficamos bastante felizes porque isso foi de 2018, e em 2019 nós tivemos muitos herbários continuando essa iniciativa e um pouco interrompido pelas questões do isolamento, mas também tivemos uma diversidade de ações na rede dos vários herbários. Isso mudou bastante nos últimos 2 anos. Nesse período que nós conseguimos trabalhar com mais recurso, nós fizemos vários cursos para as equipes de curadoria, alguns trazendo os curadores para São Paulo, para o Instituto de Botânica, esse foi um dos últimos, e essa integração entre curadores novos, recentes na sua posição de curadoria e curadores de uma instituição mais antiga, foi muito importante. E, além desses cursos, nós fizemos algumas reuniões desses curadores. Essa foi uma das reuniões que eu tenho mais carinho, ela ocorreu em 2012, ela reuniu muitos herbários que já tinham ampliado, né, a dimensão do Instituto, a gente já tinha dobrado o número de curadores e herbários participando do Instituto. Foi uma conferência internacional que trouxe um conhecimento entre os curadores que foi bastante importante. Nós tivemos outras atividades ao longo dos congressos também nacionais de botânica e continuamos trabalhando na medida do possível para promover, então, as coleções e os seus acervos. E tivemos na linha de formação de recursos humanos, temos muitos bolsistas, e essa é uma ação que a gente continua, temos bolsistas em quase todas as instituições, mesmo com isolamento, alguns trabalharam de casa, tanto com o banco de dados, quanto às vezes com alguma faceta do acervo, organizando material, que depois voltava para a coleção. E eu queria destacar aqui que nós já tínhamos uma parceria com a equipe do LAG, antes mesmo do LAG ser formado, porque fizemos já alguns editais de bolsa pós-doc, que nós conseguimos captar esse recurso, e uma das primeiras bolsistas que nós tivemos é a vice-curadora do LAC. Então, isso foi bastante interessante quando a gente pensa em toda a nossa história. Para vocês terem uma ideia, hoje nós temos 140 herbários, né? Desses 140 herbários, nós temos no Brasil representação em todas as unidades da federação, né, em todos os estados e no Distrito Federal. Temos 23 herbários estrangeiros que são parceiros e algumas coleções mais especializadas de grupos de taxonomia, como Solanácea e Convolvulácea. Tudo isso está integrado naquela plataforma do Species Link. Nós temos uma atualização bastante interessante, já chegamos a quase 80%, quase 90% dos recursos dos registros de do total dos herbários informatizados, né? E essas atualizações, elas fazem com que nós tenhamos informações mais recentes de cada um desses bancos de dados. Tem um número um pouco maior aí de
178 coleções, porque um herbário pode dividir o seu banco de dados por enfoques. Então, algas, ou samambaias, ou outras coleções, como palinotecas, ou carpotecas, como essa, né? Coleções de frutos e sementes, ou xilotecas, que podem ter as peças, como a gente vê nesse material da xiloteca da Embrapa, mas também podem ter ser lâminas ou podem ser as imagens das plantas no campo durante a coleta. Tudo isso, então, foi sendo ampliado em termos de registro, é a linha verde que sempre sobe, a linha dos herbários são essas bolinhas vermelhas que também continuam sendo aumentadas, né, ao longo do tempo. Nós tivemos no início do ano passado esse grande salto na linha verde, porque a partir desse momento os herbários estrangeiros passaram a incorporar não só as coletas do Brasil, mas também as coletas da América Latina. As coletas dos nossos herbários aqui do Brasil, elas já entravam integralmente, mas as dos estrangeiros não. Isso, como eu falei naquela imagem de plantas e países em relação à sua diversidade, vai ser bastante interessante para o futuro. Além dos registros, a gente tem muitas imagens, né? Isso é uma ferramenta que chama SICAT. Nós tivemos, nos últimos 10 anos, um pulo entre menos de 20 mil imagens, agora temos quase 4 milhões de registros com imagens, então isso foi uma mudança bastante grande de trabalho que os herbários e suas equipes conseguiram implementar. Nós podemos buscar, então, tanto as informações quanto as imagens através dessa face de busca do Species Link. Convido todos a visitar, a procurar, a gente pode procurar só pelas coleções, né? Destaquei aí alguns pontos, podemos procurar por imagens, podemos procurar por filtros geográficos, quero saber quais são as plantas de uma determinada bacia hidrográfica, ou posso procurar pelas coordenadas geográficas, plantas ameaçadas de extinção, né, das listas. Então, nós temos um arcabouço bastante grande para os taxonomistas trabalharem e para outros usuários. Esses registros aparecem nesse formato, tem os dados das etiquetas, mas também tem ilustrações. Se eu olhar de baixo para cima, nós temos aí imagens de microscopia de fungos, de briófitas, e temos também esquemas de anotações sobre algas feitos a partir de lâminas. No meio dessa prancha, nós temos no herbário UFRN Fungos uma marcação de holótipo. Isso é um material que foi usado para a descrição de uma nova espécie. Então, essas ilustrações se referem a esse material. Isso é bastante importante para os taxonomistas. Nós também temos ilustrações de campo, né, das plantas que foram coletadas e outras ilustrações, né, o Species Link, como já foi mencionado, tem coleções de vários tipos de organismo. Eu selecionei essa de abelhas, porque nós botânicos temos uma parceria com esse grupo, com os trabalhos de polinização e reprodução de plantas, mas também podem ser explorados outros organismos dentro da página. Peguei esse exemplo de tipos de uma coleção muito pequena, uma coleção pequena não, uma coleção jovem, né, que é o herbário em Jequié, que apesar de ser recente, né, ele já tem várias espécies com registros de material tipo de diferentes municípios, né, mostrando então a importância dessas plataformas. Muito dificilmente nós poderíamos ter facilidade de ir a Jequié para olhar esses materiais, né, e saber exatamente o que tinha dentro da coleção. Isso agora fica totalmente disponível para todos que precisarem saber sobre as espécies ou sobre a distribuição geográfica de alguma espécie. Também temos as listas de plantas
consideradas importantes, que devemos dar atenção por estarem na lista vermelha, né, plantas que devem ter projetos para sua manutenção. E podemos pensar quais são os registros que nós temos de laguna, né? Então, eu fiz uma busca para laguna na nossa plataforma, vi que os nossos registros mais antigos são 7 coletas do ULI, que ocorreram no ano de 1889. Né? De alguns desses exemplares, nós já temos imagens. Né? E aí vocês vão dizer, mas se já tem 3 mil registros, tantos exemplares, né? Temos tantas espécies, precisaríamos de mais um herbário? E eu vou mostrar para vocês uma outra ferramenta que nós chamamos de lacunas. Ela compara o que nós temos nos herbários com a lista da flora do Brasil, né, do que está disponível hoje. E essa ferramenta, ela mostra que para as angiospermas ainda faltam 229 espécies em Santa Catarina, né? Então, nós temos aí um número grande de plantas que ainda deve ser procurado, como também devemos procurar algas, briófitas, samambaias e licófitas. Então, um herbário novo provavelmente vai nos ajudar com essa tarefa de representar toda a flora do estado dentro de uma coleção. As listas são disponíveis, então a gente pode procurar as plantas que ainda faltam coletas em cada um dos estados. Outra ferramenta que é resultante de tudo, todo esse material, todos esses registros reunidos, é chamada de Biogel. Nós podemos ver as áreas de distribuição de cada uma das espécies, isso, podemos ver as condições ambientais onde elas ocorrem, e muitas vezes uma espécie rara ou aquelas espécies que estão nas listas de plantas em extinção, ela pode ser estudada de novo no campo através desse tipo de modelagem, onde eu posso retornar e procurar populações ainda existentes em algumas localidades. Isso já foi feito por diferentes especialistas com sucesso, então é uma ferramenta que vai nos ajudar também a melhorar a representação das nossas espécies nos acervos. Isso é usado? Sim. Né? Esses números, para mim, ainda são um pouco assustadores, mas a gente tem um uso grande do número de registros, né? Temos um grande número de uso das imagens, e esse último gráfico é como se a nossa coleção fosse essa bolinha amarela e a vermelha é o número de vezes que essa coleção foi usada. Como se cada um dos exemplares dos registros depositados no INCT, Herbário Virtual, fosse usado mais de 1000 vezes. Né? Então, dá para ver o alcance desse trabalho colaborativo e de reunir todas essas informações dos diferentes herbários. Uma outra faceta que eu acho bastante importante em relação aos herbários, né, é que nós estamos trabalhando também colocando essas informações em diferentes plataformas estrangeiras. E essas informações devem ser o mais acuradas possível. Né? Eu peguei esse exemplo de uma plataforma do Tibet. Essa plataforma tem várias métricas e buscas como a nossa, e também faz uma comparação entre os trabalhos publicados que mencionaram os herbários. Então, um herbário, por exemplo, da Universidade Federal de Sergipe, foi usado para 318 publicações, e essas publicações envolvem taxonomia, ecologia, mudanças climáticas, né? Então, cada vez que nós incluímos novos registros, ampliamos os registros dos herbários ou corrigimos essas informações, todo esse material fica disponível para diferentes pesquisadores. Isso funciona perfeitamente, né? Atualmente a gente tem ainda um aumento do número de trabalhos baseado em herbário, como a gente pode ver nesse gráfico desse artigo, que eu acho muito feliz. Essa produção, ela é de diferentes temas, né? Não só sobre a questão dos acervos, como aparece aí nas bolinhas vermelhas, mas de taxonomia nas amarelas e nas outras áreas que o Christian já comentou,
que os herbários podem subsidiar, né? Etnobotânica, patologia, isso é bastante importante. Como nós temos vários alunos, né, assistindo, dá para vocês pensarem que vocês têm muito trabalho, coletando mais material para o LAG, também produzindo publicações dessas diferentes áreas a partir desse acervo, né, e enriquecendo mais o conhecimento da flora do Brasil e da funga. Mas também com dois objetivos especiais, né, que é parar o declínio e a extinção das espécies e permitir a recuperação dos ecossistemas. Então, eu tenho certeza que todos esses herbários que compõem a nossa árvore e todos esses as suas equipes, né, elas têm esses dois objetivos embutidos nas suas diferentes atividades. E agora a gente vai ter que fazer uma nova árvore para colocar o logo do LAG aqui, junto com todos esses parceiros. Sem combinarmos, né, o Christian começou essa apresentação com um trabalho da Vic Funk, e eu queria também encerrar com uma das suas frases, né? Esse foi nosso último encontro presencial, e eu queria deixar aqui os votos de boas-vindas a esse novo herbário. Sabemos das dificuldades que estamos enfrentando em termos de financiamento para a área científica no Brasil, né, de educação e ciência de forma geral, mas essas trajetórias, elas são baseadas também no amor que nós temos por esse trabalho, né, tentando passar por cima das dificuldades e das parcerias, né. Muitos desses curadores, desses colegas de trabalho, se tornaram amigos ao longo do tempo, né, então eu fiquei bem feliz de estar aqui nesse momento, né. Trabalhei com a Hilda no início da minha coordenação da rede de herbários, passei por aquela fase de transição para a página da SBB, primeiro importunei muito a Hilda, porque eu, com sugestões dos curadores, para a gente ter várias mudanças, né, no próprio catálogo, que era sediado na Federal do Rio Grande do Sul, depois com o próprio catálogo da SBB, fiquei bastante feliz, vou André mencionar esse grupo que virou também um grande grupo de troca de informações dos curadores, isso deu bastante trabalho quando eu comecei a montar, e depois o André e as equipes subsequentes assumiram essa tarefa, então toda a minha trajetória está muito relacionada aos herbários, né? E está muito relacionada à rede e agora ao INCT. Eu fico bem feliz de estar aqui e dividir esse momento do LAG e com todos esses amigos e colegas. Né? Nós já fizemos 10 anos, espero então que a gente continue convivendo, né, e trabalhando pelos herbários nos próximos 10 anos. Obrigada, então. Muito obrigado, professora Ladete. Foi muito legal, você trouxe uma quantidade bem bacana de informações sobre os herbários brasileiros e sobre os especialistas. Eu agradeço a senhora por ter aceitado o convite, estar aqui conosco essa tarde e compartilhar toda essa trajetória e essa ferramenta maravilhosa que a gente usa todos os dias, né, no especialista. Um abraço para a senhora. Se a senhora puder continuar ali, daqui a pouco eu te chamo aqui para a gente fazer o encerramento, tá? Tchau. Então, pessoal, vamos à nossa última apresentação de hoje, da professora doutora Rafaela Campostrini Poser. A doutora Rafaela tem graduação em Biologia pela Universidade Federal de Rio de Fora, mestrado em Biologia e Botânica pela Universidade de São Paulo e doutorado em Botânica também por essa universidade. Foi bolsista, recém-doutora da FAPEMIG, recebeu o programa Jovem Cientista do nosso estado da FAPERJ e do programa científico do nosso estado. É pesquisadora titular do Jardim Botânico do Rio de Janeiro, curadora do Herbário RB, coordenadora dos projetos Reflora,
contribuições do Jardim Botânico para a implementação do CBBR e Flora do Brasil Monografada 2020, além de contribuir ativamente para o Programa Nacional de Monitoramento da Biodiversidade do ICMBio. É orientadora de mestrado e doutorado pela Universidade de São Paulo, pelo Jardim Botânico do Rio de Janeiro e pela Federal do Mato Grosso, membro da Sociedade Botânica do Brasil, do Conselho Superior da FAPERJ, coordenadora da área de ciências biológicas da mesma fundação, membro do Conselho Deliberativo do CNPq, atua como ponto focal do Brasil na Global Taxonomy Initiative, da Convenção da Convention of Biological Diversity e como embaixadora de dados abertos da biodiversidade do Global Biodiversity Information Facility. Tem experiência na área de botânica, com ênfase em sistemática de angiosperas, conservação, inventários, manejo e digitalização de coleções biológicas e estudos evolutivos, especialmente em áreas de vegetação campestre e silvestre. Ao longo da sua carreira, publicou 140 artigos científicos, 4 livros, 26 capítulos de livro, além de ter orientado 3 dissertações de mestrado, 4 teses e também trabalho de iniciação científica. Seja bem-vinda, Rafael, uma boa tarde, tudo bem? Boa tarde a todos, boa tarde a todos os presentes virtualmente e presencialmente. É um prazer estar aqui com vocês. Obrigada, Christian, pelo convite. Agora a palavra é sua. Tá bom. Você leu uma coisa muito grande sobre mim, né? Mas, na verdade, o que eu sou é uma taxonomista de plantas. O resto são pequenos detalhes. O que eu faço no meu dia a dia é botar nome em plantas, que é o que eu mais gosto de fazer, e coletar plantas. Então, o Christian me convidou para estar aqui no evento. Eu queria parabenizar ao Christian e aos companheiros dele, as meninas e os alunos, e a Cristiane pelo evento. Eu espero estar à altura, vou tentar falar um pouco sobre o que o Christian me pediu, né? Então, eu vou compartilhar minha tela. Vamos ver se vai funcionar. Eu não sou muito boa nisso. Compartilhar. Oi, estou vendo eu. Minha tela está aparecendo? Agora eu não ouço ninguém. Só um pouquinho, Rafaela. Você botou para compartilhar? Eu estou tentando, Cristian. Clica aí em compartilhar. Pode ser a tela inteira, talvez é mais fácil. Então, mas ele fala arquivo, slide, arquivo. Não? Se você clicar em compartilhar, vai dar algumas opções. Clica aí, fazendo favor, Vitor, para eu ver. Compartilhar a tela. Isso, a tela. Exato. Isso. E aí o que? O que aparece não é o meu slide, aparece você para mim. Mas você está com o arquivo aberto aí no seu computador, às vezes... Não, mas ele não me... Ele tá, parece que está desativado a coisa de compartilhar tela, sabe? Aparece em cinza para mim. Olha, estranho. Agora consegui. Pronto. Funcionou? Só um pouquinho que a gente já vai ver aqui. Foi sim. Aí, agora está na tela. Tá bom. Então, desculpa, gente, esse mundo tecnológico dessas apresentações online ainda me deixa um pouco nervosa. Então, como eu falei, como o Christian mencionou na apresentação dele, eu sou curadora do herbário RB, né? O herbário do Jardim Botânico do Rio. É um dos herbários mais antigos do Brasil. O mais antigo é o do Museu Nacional, que é bem mais velho que o nosso. É do começo de 1800, o nosso é de 1890, já tem um pouco de diferença de idade do herbário LAG, né? Mas como todos os nossos colegas que me precederam falaram, cada coleção tem sua importância, cada coleção tem seu momento. Eu, felizmente, cuido desse herbário, muitos passaram antes de mim nele, e muitos provavelmente passarão depois de mim. É uma honra para mim poder cuidar do herbário do Jardim Botânico. Eu sou curadora dele há 15 anos. Então, o seu fundador foi Barbosa Rodrigues. Barbosa Rodrigues foi um diretor muito importante do Jardim Botânico do Rio.
ele foi nomeado no final da monarquia, né? Ele foi o último diretor nomeado pela monarquia brasileira, por Pedro II, e ele, na época, o Jardim Botânico era muito mais um jardim de aclimatação, né? Um jardim de plantas, uma coleção viva de plantas, e não tinha nem biblioteca e nem herbário. Rafael, e aí, oi. Desculpa te interromper, Rafaela, tem um problema no compartilhamento. Você pode compartilhar novamente e botar a tela inteira? Foi isso que eu fiz, peraí. É para se colocar a janela, isso aconteceu comigo num teste aqui. Aí ele ficou congelado na página. Compartilhar. Isso, tela inteira. Tela. Compartilhar. Compartilhar a tela. Espera aí que eu vou compartilhar de novo. Uhum. Compartilhar. Está aparecendo agora, Cristian? Está indo? Isso. Agora coloca, vê se passa um slide, só para ver se vai passar para a gente aqui. Passou? Não, está congelado. Congelou. Só um pouquinho aqui, rapidinho. Eu estou com três telas ligadas aqui. Talvez seja isso. É na hora de não. Você clica na tela do meio. A que tiver ativa para você, você clica em cima dela primeiro. Tá? E aí vai aparecer azul compartilhado embaixo. Não, isso eu sei. Eu estou em três computadores diferentes, assim, tentando. Mas eu estou em apenas um computador. Compartilhar a tela. É que eu trabalho com Mac, talvez tenha alguma coisa diferente nele. Aconteceu com a gente aqui num teste também. Foi uma coisa do compartilhamento. Deixa eu ver. Apareceu o que vocês estão vendo? O slide do Barbosa Rodrigues. E se eu passar esse slide, vocês não conseguem ver nada, é isso? Não. Não está mudando de tela. Passou? Passou, agora foi, Rafaela. Desculpa aí o transtorno, agora foi. E se eu aumentar, vocês continuam vendo? Se eu passar a tela cheia? Passa aí para a gente ver. Não passou mais. É, o problema está na tela cheia. Ah, tá. Então, tenta fazer de outra forma mesmo, a gente consegue ver bem. Tá bom. Vou aumentar o máximo que eu puder aqui. Para ficar mais próximo de tela cheia. Está ótimo assim, a gente consegue ver bem. Consegue? Então tá bom. Valeu, obrigado. Desculpa, gente, não sei o que acontece. Então, voltando, esse herbário, quando foi criado, ele foi criado abrigado nessa casa que vocês estão vendo aí, que a gente chama de Casa de Pacheco Leão. É uma casa que fica na entrada principal do Jardim Botânico, né? E dentro dessa casa ficavam as latas com as amostras. A partir da década de 2000, né, no início, final dos anos 90, começo dos anos 2000, o herbário foi abrigado agora num prédio feito especialmente para ele, é esse prédio que vocês estão vendo logo abaixo. Então, nós temos dois pisos de coleção e na nossa entrada a gente tem uma exposição que é aberta ao público, né? Onde a gente tem pessoas que trabalham mesmo, interagem com o público, explicando para os visitantes do Jardim Botânico o que é uma coleção, qual a importância de um acervo biológico para a biodiversidade, para a conservação, tentando fazer essa ligação, né, entre o público menos especializado, não botânico, e o nosso acervo. Então, aqui é por dentro do nosso saguão de entrada. Então, é aqui que a gente recebe nosso público, nossos estudantes, alunos de vários níveis, desde crianças, bem jovens, até universitários, né? Essa é a nossa sala de montagem. Então, a gente tem uma equipe que monta as famosas escicatas, que o Cristian tanto falou, que a Nordeste tanto falou, que o André tanto falou. Então, apesar dos avanços do mundo moderno... meu slide não está passando para vocês... agora foi. Apesar do avanço do mundo moderno, né? Tudo informatizado, tudo digitalizado,
tem uma parte do nosso trabalho que é muito artesanal e que ainda necessita de mãos caprichosas e zelosas para cuidar das nossas amostras científicas da melhor forma possível. Essa é uma parte que não dá para ser substituída por máquinas e nem por consultas online. As plantas só existem online depois que elas passam por todo esse processo de cuidado e de curadoria e de montagem, de mãos bastante delicadas para fazer esse trabalho, né? O herbário do jardim, ele tá por volta, o André apresentou os números, né? Com 800 mil, a gente está chegando a 850 mil, André. A gente tem um plano bastante audacioso de chegar a 1 milhão de amostras na próxima década e ser o herbário passar a casa do milhão, né? Sair dessa posição que é boa, de 65, mas, como você mesmo disse, não é tão boa assim, né? Para um país mega diverso, não ter um herbário com no mínimo 1 milhão de plantas é bastante preocupante. E mais do que isso, né? O conjunto desses herbários todos não chegar ao tamanho de um grande herbário mundial no Hemisfério Norte. Isso não é uma característica só do Brasil, a gente está em outros países do Hemisfério Sul, um fator histórico da humanidade, né, do processo de colonização, mas que a gente precisa reverter com o tempo. Então, as amostras são montadas, e aí o que são essicatas, né? Como já disseram aí, essicatas, a maioria das essicatas são como essa aqui da nossa direita, samambaias, essicatas montadas em cartolinas, como explicou o André. Mas um acervo biológico também tem várias formas de armazenamento. Esse que eu gosto muito de mostrar é a caixinha que está à esquerda, que é uma alga calcária, né? Então ela fica guardada numa caixinha, porque não tem como botar uma alga calcária montada em cima de uma cartolina. E nossa coleção é muito antiga, então a gente também tem alguns livros. Essa imagem que está no meio, abaixo, né? É um livro com amostras de algas também, que nós temos aqui no nosso acervo. Então, são amostras principalmente do final do século XIX, né, que ainda eram montadas no formato de livro. Como os que me antecederam já falaram, um herbário tem data de começo, mas ele preferencialmente ele não pode ter data de fim, né? Essa é a nossa maior luta como curadores e como cientistas que estudam a biodiversidade, é que nossos acervos sejam eternos. E isso num país sem planejamento de futuro e sem planos de longo prazo é bastante desafiador para um curador. Então, essa é uma amostra coletada pelo Barbosa Rodrigues, que eu sempre gosto de mostrar, né? Ele é nosso fundador. Então, apesar do nosso herbário ter sido fundado em 1890, se vocês olharem na etiqueta, essa coleta foi feita em 1872, em Santarém. Ela é mais antiga que a fundação do próprio herbário, né? E olha a imagem dessa cicata, ela continua em perfeito estado, as flores estão aí, ela foi toda restaurada e remontada num papel melhor nos últimos anos para a gente conseguir conservar essas amostras por mais centenas de anos, né? Então, esse é o plano de todo curador, manter um acervo sem danos num país tropical como o nosso. Isso é bastante complicado também. Então, eu moro numa cidade que no verão faz 48 graus à sombra, e manter a condição da coleção climatizada, sem pragas, é sempre um grande desafio, né? Para essas coleções durarem por séculos. Felizmente, o André mostrou aqueles números bastante preocupantes do não reconhecimento das coleções dentro das suas instituições, e o Christian já falou que contou com todo o apoio da instituição, isso é sempre muito legal, muito bom de ouvir. No jardim também é assim, né? Nós temos todo o apoio institucional, o herbário é celebrado nessa instituição como parte dos seus acervos mais importantes, se não o mais importante, e temos apoio institucional, algumas vezes com mais dificuldade, dependendo da gestão, ou da disponibilização de recursos do governo federal, mas conseguimos manter uma certa estabilidade. Eu não tenho como... imagens são bem difíceis de mostrar a dimensão do RB, assim, por foto, sabe? Eu vou tentar fazer por outras formas, porque ele é bem grande, e aí a melhor imagem que eu acho que eu tenho para mostrar a dimensão do RB foi quando a gente retirou os armários, como a Ana Odete mostrou, né, os armários verdes mais antigos,
para colocar os armários compactados. Então, esse é o segundo piso do herbário. Então, para a gente acondicionar quase 850 mil amostras em bom estado, a gente vive tendo que fazer uma logística bastante grande, porque ele vai crescendo, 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 e aí você precisa de espaço, e mais espaço, e sempre mais espaço. Então, no próximo ano, a gente vai ampliar mais uma vez o nosso acervo para caber as nossas amostras. Nós temos uma coleção de tipos bastante valiosa, ela está chegando a quase 15 mil amostras, então é nosso patrimônio mais especial. Então, para quem não sabe, nosso público é bastante variado hoje, né? Coleção de tipos nomenclaturais, elas são nossas figurinhas carimbadas, né? Quando um cientista descreve uma espécie nova para a ciência, ele tem que indicar uma amostra de herbário que vai representar aquela espécie. E, para sempre, essa amostra é o representante daquela espécie na natureza. Então, a coleção de tipos é extremamente valiosa, por isso que ela tem essa capa especial, uma tarja vermelha que chama atenção, né? Para você saber que você está mexendo numa amostra muito especial dentro do acervo. E para os curadores vigiarem bem facilmente o que as pessoas estão fazendo com essas amostras. A tarja vermelha ajuda nisso também. Além da coleção das escicatas, os herbários podem ter várias outras coleções associadas, que a gente chama. No nosso herbário, a gente tem a carpoteca, que é a coleção de frutos. Então, frutos muito grandes são bastante difíceis de armazenar. Eles não podem ser acondicionados nas escicatas padrões. Então, nós mantemos uma coleção separada em armários próprios, gaveteiros, onde essas amostras de frutos ficam guardadas. A coleção de fungos também, apesar de fungos não serem plantas, tradicionalmente os fungos, em vários acervos, eles estão dentro dos herbários, né? Tirando alguns acervos que são próprios para fungos, a maioria dos acervos botânicos também inclui a nossa biodiversidade de fungos. No caso do herbário do jardim, a gente guarda essas amostras em envelopes, a maioria delas, e em gaveteiros próprios, para elas ficarem bem organizadas. A gente tem coleção em meio líquido também, que são as amostras guardadas em álcool 70, para manter maior integridade de forma dessas amostras. A desidratação para alguns exemplares, ela danifica muito no processo de secagem, e o acondicionamento em meio líquido pode ser uma boa opção para melhor conservação das amostras. Apesar do herbário do jardim ser bastante grande, a nossa equipe não é proporcional, né? Nós temos, somos seis funcionários de carreira, deixa eu ver, cinco funcionários de carreira, mais eu, mais a minha vice-curadora, que é a professora Marli, alguns bolsistas contratados, mas essa é toda a nossa equipe, essa equipe que vocês estão vendo na imagem, né? É a nossa equipe que cuida dessa coleção. Nós também temos alguns bolsistas jovens do ensino médio que atendem ao nosso público visitante e que, ao mesmo tempo, montam amostras, trabalham na curadoria. Então, a gente faz as duas coisas. O nosso público que visita aquele saguão que eu mostrei, ele também pode aprender, né, ver como funciona a montagem das amostras e tudo, porque nós temos esses bolsistas que ficam no saguão de entrada na nossa recepção. Os nossos números, apesar da nossa equipe ser pequena, os nossos números são bastante consideráveis, assim. Então, são 850 mil amostras, como eu já disse. A gente incorpora entre 15 e 20 mil novas amostras por ano. A gente recebe cerca... Isso tudo antes da pandemia, né? A pandemia diminuiu um pouco, obviamente, esses números. Mas, em 2019, por exemplo, nós recebemos cerca de 500 visitantes, pesquisadores, isso não considerando os alunos e turmas que visitam. 500 visitantes, de fato, pesquisadores que vieram examinar a nossa coleção. Isso nos gera um trabalho de 30 a 40 mil atualizações nessas amostras anualmente. A gente doa para outros herbários, como os nossos colegas já falaram, botânicos fazem permuta de material, né, de duplicatas, a gente doa por volta de 15 mil duplicatas ano. E a gente atende a centenas de empréstimos anualmente. O que é um trabalho bastante árduo também, e nessa pandemia aumentou, né, assim, de certa forma, a dificuldade de viagem dos botânicos entre os herbários. A gente tem recebido mais pedido de empréstimo,
o que toma bastante tempo dessa nossa pequena equipe. E a gente sempre atende, antes da pandemia, né, escolas, universidades, fazendo visitas guiadas. Nossas visitas guiadas duram em torno de 2 horas por todo o acervo. Então, a gente agenda com as escolas, com as universidades e faz um passeio dentro do acervo. Nós também temos a outra coleção correlata, né, e aí nós temos curadores para essas coleções, é a coleção de etnobotânica, que são de artefatos botânicos feito com material vegetal. Nós temos a xiloteca, que é a coleção de madeiras, então também com curadoria própria e com laminário que acompanha, né? Então, quase todas as xilotecas elas têm os discos, as amostras macro, que a gente chama, e as amostras micro, que são os laminários. A gente tem banco de DNA e banco de tecidos também vinculado ao herbário, com curadoria própria, e o banco de sementes, que é a coleção, a única coleção dessas todas que é viva, né? Onde as amostras são guardadas vivas. Então, todas essas coleções são indiretamente ligadas ao herbário também. Ah, o Christian me pediu também para falar do processo de informatização do Jabote, né? Então, em 2004, a gente começou a desenvolver um sistema próprio, a equipe do Jardim, para informatizar a coleção. A gente não tinha nada informatizado até então, essa mudança na tecnologia nos anos 2000 nos permitiu começar a colocar esses dados disponíveis na web. E aí nós desenvolvemos o Jabote para informatizar somente a nossa coleção, né? A gente não tinha nenhum plano de que o Jabote seria utilizado por outras instituições. Isso era um processo nosso interno. E aí a gente informatizou todas as coleções, inclusive as coleções vivas. Eu trabalho num jardim botânico, né? Então, a gente também tem a coleção viva. E hoje, o que a gente consegue ter é que todos os nossos dados, tanto das coleções do herbário, do banco de sementes, da xiloteca e das coleções vivas, estão integradas no Jabote. E quem consulta a nossa base de dados pode encontrar qualquer uma dessas amostras. Como o Christian disse, ele tem tempo já que ele se associou a essa rede, porque em 2015, com o apoio do MCTI, do CBBR, a gente foi convidado a expandir o uso do Jabote para outras coleções, né? Os curadores mesmo começaram a pedir isso, que a gente pudesse compartilhar o Jabote, porque tinha muitos herbários, ainda tem, né, que usam Excel ou que usam outros programas menos amigáveis, enfim, uma série de dificuldades que a gente tem no dia a dia da curadoria das coleções para informatizar os acervos, principalmente se você tem poucas pessoas, pouca infraestrutura, poucos bolsistas. É importante que o sistema seja amigável para que essas pessoas trabalhem bem. E aí a gente desenvolveu esse módulo do Jabote, abriu o Jabote para uso. Então, o Jabote é um sistema público desenvolvido numa instituição pública brasileira que está sendo utilizado por 68 herbários do Brasil atualmente. A gente já tem mais ou menos 1.800.000 registros nessa base de dados que ajuda os curadores a gerenciar suas coleções. E o Herbário Lag já faz parte dessa rede, como o Christian disse. Outra rede que a gente compartilha e que a gente gerencia é o Reflora, né? O Reflora é uma iniciativa que foi implementada pelo CNPq em 2010, inicialmente com o objetivo de repatriar as imagens de amostras que estão depositadas nesses grandes museus, que a gente sempre fala, né, que estão no Hemisfério Norte. E o Jardim Botânico do Rio foi convidado para coordenar essa iniciativa de repatriamento dessas amostras. Nessa plataforma do Reflora, então, o que a gente vai ter? Um herbário virtual com as amostras já digitalizadas de mais de 80 herbários e a Flora do Brasil, que a Nodete, o André e o Christian já mencionaram. Então, o herbário virtual, ele abriga essas amostras digitalizadas, quase 4 milhões de amostras, compartilhadas na rede online, disponíveis para qualquer um, botânico ou não botânico, o público em geral, para poder usar da melhor forma possível. Então, os nossos usuários podem ter acesso livre a essas amostras digitalizadas. E a Flora do Brasil, que é uma outra iniciativa que eu coordeno desde 2008, ela nasce com o nome de Lista de Espécies da Flora do Brasil e depois passa a se chamar Flora do Brasil,
ela tem um objetivo principal, né? Ela nasce com o objetivo de cumprir as metas do governo brasileiro com a Convenção da Diversidade Biológica, que é uma convenção da ONU, para tentar reduzir a perda de biodiversidade no planeta. Então, uma das metas que a gente tinha que cumprir como país era ter as nossas plantas, algas e fungos catalogadas, documentadas dentro do possível até 2020 para entregar essa meta como governo. A Flora do Brasil, para quem não conhece, é uma plataforma pública e disponível para todo o usuário. Então, aqui eu tenho um exemplo. Eu fiz uma busca por jacarandá da Bahia, e aí vem Dalbergia nigra, que é o nome científico do jacarandá da Bahia. Vem imagens, vem a distribuição geográfica dela no Brasil, vem as imagens das escicatas, vem a descrição dessa planta, que é feita por um taxonomista. Então, para construir toda essa plataforma, a gente precisava das escicatas online. Então, tivemos que trabalhar arduamente, como já disse a Naudete, todos os curadores em rede, digitalizando amostras e colocando seus dados online. E uma outra rede, que são os taxonomistas, tiveram que entrar com as informações das espécies. O Christian e a Cristiane, por exemplo, o André Gasper, eu, somos parte dessa rede de quase 1000 taxonomistas que alimentam o sistema da Flora do Brasil. O que a gente faz? A gente pega o nosso conceito de espécie, junta com os materiais de herbário, que é a função primordial de um material. Lembra que eu falei para vocês dos tipos? Como a gente sabe que uma planta tem aquele nome? Cada planta tem o seu tipo nomenclatural, que foi descrito, que foi ilustrado e que representa um ser vivo na natureza, né? Então, com esse conjunto de informações, a gente preenche os dados da Flora do Brasil, dizendo quais espécies ocorrem no território brasileiro. Para que isso serve no mundo das pessoas, né? Além da vida dos cientistas? Eu acho que no momento que a gente vive, assim, que tanta gente questiona os cientistas e o investimento na ciência, é importante sempre a gente ter essa fala, né? Cada nome de planta que a gente usa, então, vou dar um exemplo, né? Você tem um breu, que é muito utilizado em cosméticos, em vários produtos comerciais. O Brasil tem 68 espécies de breu. De qual espécie de breu a gente está falando que a indústria utiliza? Como a gente chega no nome dessa planta? Esse nome sai de dentro de um herbário, esse nome sai do trabalho de um taxonomista. Então, cada vez que a gente usa o nome de uma espécie em produtos comerciais, seja no que for, a gente tem que saber o que está por trás disso. É a ciência que algumas pessoas fazem, né? Se você quer saber se você come o açaí, se o seu açaí é de fato o açaí, alguém atribuiu o nome para esses açaís e esses materiais de herbário estão depositados em algum acervo brasileiro, ou no exterior, no caso. Quando as pessoas... Eu faço muita reportagem, né? As pessoas vêm gravar entrevista, falam, como vocês sabem a distribuição geográfica dessa uma planta? Ah, essa planta é só da Mata Atlântica? Como a gente sabe responder isso? Parece que é uma pergunta automática, né? A gente não é... Que é o Google respondendo? Não, não é o Google. Cada amostra coletada no herbário e colocada em um herbário vira um ponto no mapa. Essas amostras bem identificadas viram um mapa de distribuição geográfica das espécies. E é assim que a gente sabe onde as espécies ocorrem. É através do material depositado nos herbários. Como a gente sabe como preencher qual tipo de vegetação que uma planta ocorre? A gente olha todas as etiquetas do material de herbário e fala, ah, essa espécie, então, pode ocorrer numa floresta secundária, ou numa vegetação de mata de galeria, ou num campo natural. Essas informações estão escritas na etiqueta que acompanha os materiais no herbário. Então, a gente tem que conseguir comunicar para o nosso público, para a nossa sociedade, que essas informações vêm de um acervo científico, vêm de um museu, vêm de um herbário, vêm de uma coleção bem curada. Eu gosto muito de mostrar esse slide aqui, porque eu acho ele bastante impressionante, o próximo que eu estou mostrando. A amostra é da esquerda para a direita, né? Essa amostra, a primeira, foi coletada na Restinga de Copacabana, a segunda amostra foi coletada na Avenida Paulista e a terceira amostra no campo de Congonhas, onde está o aeroporto, né? Então, assim, os nossos acervos também contam a ocupação dos espaços, como eram essas vegetações, esses ambientes que hoje estão completamente modificados antes da nossa modificação, antes da nossa intervenção. Quanto mais amostras
antigas, e quanto mais amostras ao longo do tempo a gente tem, mais a gente é capaz de entender como era um ambiente e como ele vai depois se projetar no futuro com todas essas mudanças que a gente vai ter que enfrentar pela frente. Então, esse slide é muito legal, né? Porque Copacabana, Avenida Paulista e Campo de Congonhas é bem simbólico, né? Que a gente, obviamente, não tem mais vegetação em nenhum desses lugares. Então, com todos esses pontos de ocorrência informatizados e disponíveis online, a gente é capaz de responder várias perguntas sobre a catalogação da flora brasileira. Então, se você quer saber quais são as espécies da flora do Brasil, a gente tem que antes, ou a gente teve que, ao longo dos séculos, acumular essas amostras em herbário. E aí a gente consegue responder para as pessoas. Hoje, já com a flora do Brasil, com essa rede de 1000 taxonomistas, perguntas básicas como quantas espécies ocorrem no território nacional, quantas espécies ocorrem em cada um dos biomas brasileiros, quantas dessas espécies só ocorrem no território brasileiro. São perguntas que parecem muito simples de responder, mas, na verdade, exige muita ciência, muita formação de recursos humanos, muita digitalização de amostra e muito desse trabalho cooperativo que a gente tem tentado fazer nas últimas 2 décadas. Botânicos são seres que trabalham integrados, que juntam esforços e conseguem vencer desafios. Isso é uma coisa bastante característica da personalidade de nós botânicos, taxonomistas especialmente. Então, foi isso que a gente fez nos últimos anos, a gente juntou o pouco que a gente, cada um de nós, tínhamos e fomos construindo grandes iniciativas. E o Brasil hoje, apesar de todas as suas dificuldades, pode ter orgulho de abrigar uma comunidade de botânicos bastante forte, bastante sólida. Então, eu não podia deixar de mostrar a Butia catarinensis, né? O Butiá, na flora do Brasil, está aí, tem uma foto, tem fotos dela na natureza, tem a descrição dela, vocês podem consultar. Na flora do Brasil, você também pode fazer consultas, então, a consulta de cima do slide. Quantas espécies tem em Santa Catarina registradas no momento? São 5.512, e aparece a lista dessas espécies para Santa Catarina, né? Então, hoje, o conhecimento está muito mais consolidado e muito mais aberto para todos que querem usar o conhecimento, né? A ciência democrática, ciência para todos, com informação de boa qualidade, é um desafio e que a gente tem que sempre sonhar e querer cada vez mais que isso seja uma realidade. A gente também tem trabalhado nessa outra iniciativa, que é o catálogo das unidades de conservação, e a gente tem 2 unidades de conservação de Santa Catarina já representadas nesse banco que a gente está construindo, que é o Parque Nacional de São Joaquim e a Lagoa do Peri, em Florianópolis. Então, estamos engordando essa nova... Essa é uma iniciativa bem nova ainda, está bem nas fraldinhas, é um bebê, comparado com as outras que eu mostrei para vocês, mas que é uma forma de ajudar os gestores das unidades de conservação a também terem informações mais seguras sobre as plantas que estão protegidas dentro dessas unidades. Como a Ana disse, a gente compartilha dados, né? Todos os dados do Jardim Botânico são disponíveis, esses dados todos, essas plataformas que eu mostrei para vocês, são disponíveis no portal de dados do Jardim, eles são de uso público, né? A gente também compartilha com todas as outras iniciativas, o CBBR, por exemplo, que é o Nó Brasileiro do DIBF, a gente publica no DIBF diretamente, né? A gente publica os dados da coleção toda lá. Uma iniciativa bastante importante, eu não tenho mais muito tempo para falar, mas todos esses dados que eu mostrei para vocês também são utilizados pelo Centro Nacional de Conservação da Flora, que também é sediado aqui no Jardim Botânico, para avaliação de risco oficial das nossas espécies de plantas. Então, esse conjunto de informações todas é bastante importante para que a gente tenha avaliações de risco bastante sólidas e que a gente possa retirar e salvar nossas espécies da iminência da extinção. Eu queria agradecer imensamente ao Christian por ter me convidado, eu espero ter atendido as expectativas dele para esse evento. Eu desejo vida muito longa ao LAG, adorei o nome, a sigla, ficou bem bonitinha, e parabéns pela iniciativa, força, ser curador é um desafio, mas é um desafio muito legal e que traz muitas recompensas, assim,
quando você pensa que no legado que você está deixando. É, que você tenha muitos alunos, que vocês consigam construir cada dia um herbalho mais robusto, mais sólido, que conte a história da vegetação de Laguna, que receba os moradores de Laguna. Eu espero, em breve, poder conhecer. Eu não conheço Laguna. Procurei um monte de imagem na internet depois que você me convidou e vi que é um lugar maravilhoso. E acho que eu vou incluir no meu próximo roteiro de férias, assim. Então, eu queria agradecer muito pelo convite. E boa sorte para vocês. Rafaela, muitíssimo obrigado. Nossa, super didática, achei maravilhoso. Você trouxe o nosso trabalho de ponta a ponta numa linguagem que eu acredito que todos que estão aqui não trabalham com botânica, não sabem o que a gente faz, e vê, né? O que é esse povo catando plantinha, né? A galera sempre pergunta, mas por que isso? Por que investir dinheiro? Por que investir tempo? Acho que você traduziu brilhantemente o que a gente faz e deu uma ideia do esforço que é. Né? Muitas vezes a gente fala, né? Eu tenho uns amigos aqui que eu convivo diariamente, que fala assim, ah, eu estou trabalhando, aí é final de semana, aí é sábado, aí é domingo, é 10 horas da noite, ontem era 4 da manhã, né? E as pessoas dizem assim, mas nossa, mas dorme, descansa. Mas muito disso é quando você fala, a gente faz o que ama, faz o que gosta, né? E esses sacrifícios que a gente faz acabam sendo feitos com muito gosto. Muito obrigado mesmo, Rafaela, por ter participado. Eu adorei. É, a professora Nodete e o professor André, não sei se estão aí ainda. É, Vitor, por favor, adicione eles. Vou fazer umas palavras aqui de encerramento. Prontinho. Então, pessoal, eu gostaria de agradecer oficialmente, formalmente, a todos que estiveram aqui ao longo deste evento de inauguração. Foi e está sendo uma felicidade muito grande para mim dar início a essa coleção aqui em Santa Catarina, aqui em Laguna. É muito difícil criar uma coleção do zero. Eu criei um laboratório do zero, uma coleção do zero, mas, ao mesmo tempo, tem um gostinho especial, porque você tem a oportunidade de conquistar cada bloquinho, né, que você coloca no laboratório, cada material que chega sempre é uma vitória. E isso traz muito aprendizado também, né, para a nossa carreira e para os alunos que nos acompanham. Então, muito obrigado a todos que estiveram aqui, o pessoal que está aqui no auditório ainda, o pessoal que está em casa assistindo através do YouTube. Obrigado a todos de coração e gostaria de deixar claro que o herbário de Garibaldi está de portas abertas a qualquer pessoa que queira visitar a coleção. Mesmo em tempos de pandemia, nós já estamos com algumas atividades, né, relativamente funcionando, então com uma organização mínima, um e-mail, um agendamento, né, um controle de pessoas por sala, a gente consegue receber até mesmo visitantes para fazer ações de extensão. Então, saibam que isso é uma instituição de portas abertas, né? Às vezes as pessoas passam fora da universidade, têm medo, né? Como se fosse uma caixa preta, né? Que tivessem pessoas ali de outro mundo, mas na verdade não. Somos pessoas quaisquer como todas as outras e ávidos por compartilhar aquilo que a gente sabe e deixar uma sementinha, se possível, né? Na cabeça de todos em prol do meio ambiente, principalmente da área que a gente trabalha. A gente, muito obrigado a todos, um forte abraço e aguardo vocês todos aqui. Rafaela, venha visitar a gente, professora Nozete, André, venham todos, serão muito bem-vindos. Um abração para vocês, tudo de bom, um abraço, pessoal, e tchau, tchau. Muito obrigado. Tchau para todos, até breve. Tchau, até qualquer hora. Beijo. Tchau, vida longa para o LAG. Vida longa para o LAG.